Esse é o Rota, meu filho. Um forte abraço. Obrigado a você que está ligado, curtindo a gente. Olha, eu quero a reportagem do delegado Herbert Faria Júnior logo para começar. É, na íntegra, completar essa informação do delegado Herbert Faria Júnior. É um caso extremamente sério esse que eu vou tratar com ele. A comercialização de droga, a venda de droga em vários pontos da cidade, no Mercadão 2000. E ele entrou no assunto aí, ele entrou no mérito da questão. Praça São Sebastião está se transformando numa cracolândia. Ouça o que diz o delegado Herbert, solta aí. Olha, o tráfico de drogas aumenta e a preocupação da polícia é muito grande. Um dos delegados preocupados com essa questão do tráfico é o delegado Herbert Faria Júnior, principalmente na área do Mercadão 2000. Nós temos recebido muitas informações que a droga é comercializada em plena luz do dia, vendida, consumida em plena luz do dia, ali no Mercadão 2000. Delegado, muitas denúncias chegando aqui na polícia sobre o tráfico ali no Mercadão 2000. Na verdade, não só no Mercadão 2000, mas também na Praça São Sebastião. Você sabe hoje que as pessoas estão falando que é uma Cracolândia de Santarém. Hoje é a Praça São Sebastião, apesar de ter um posto fixo da Polícia Militar lá, mas infelizmente tem acontecido muito jovens, inclusive estudantes. A Praça São Sebastião hoje é só jovens, estudantes, mulheres, inclusive envolvidas na droga, principalmente no skunk hoje, que é a maconha da juventude. E nós estamos preocupados, seriamente, todo o órgão de segurança pública, não só a Polícia Civil, mas a Polícia Militar e os outros órgãos de segurança pública, de combate, na verdade, a essa cracolândia ali na Praça do Sebastião. E também no Mercadão 2000 não é diferente. Nós, todos os nossos plantões, praticamente, a Polícia Militar nos apresenta jovem. Que o jovem começou a usuário de droga e depois passa a vender a droga justamente para sustentar o seu vício. Isso constantemente tem acontecido no nosso plantão, isso também é a nossa preocupação, tanto como órgão de segurança pública. Bem, a polícia recebendo essas denúncias, todas elas são investigadas, e a preocupação maior, delegado, a preocupação maior é com o cara que entrega, o cara que dá para os boqueiros venderem, que são considerados tubarões, porque sabemos que os viciados, infelizmente, eles acabam se tornando vítimas. A preocupação é com os viciados, mas da polícia, especificamente falando, é com os caras que distribuem, com os caras que fornecem, que fomentam essa desgraça toda que é a droga, que é o vício da droga. Nós temos feito, na verdade, um trabalho geralmente justamente para pegar os grandões da droga aqui em Santarém. Muita gente é empresário, envolvido com tráfico de droga, muita gente que tem uma fachada, dizer que é isso, aquilo, na verdade, por trás é ele que está mandando a droga em Santarém. Infelizmente, ultimamente, nós temos prendido só aqueles pequenos avião, na verdade, que é um avião, 15, 20 papelotes de pasta base de cocaína, esses que estão na ponta. Na ponta de que é a venda, onde é a boca de fumo, aquele que está se arriscando a se vender. Os grandões não, eles não, nem pegam na droga, na verdade, são as pessoas que trabalham para ele. Então, nosso trabalho é esse, juntamente com a Polícia Militar, o Serviço Reservado, o delegado Silva no setor de inteligência, nós estamos fazendo até um trabalho justamente nesse sentido de prender alguns tubarões daqui da droga. São os graúdos da droga. É, né? Os graúdos. Infelizmente, você vê todos os dias aqui na delegacia, são aqueles pequenos, aqueles que são viciados e depois se transformam no vendedor de droga, aquele boqueiro, na verdade, que a gente chama. É, porque os graúdos viciam os adolescentes, os jovens, aí depois transformam esses viciados em vendedores. Aí vai ganhando extensão a rede, A rede vai se estendendo, a rede do tráfico, é assim que funciona. Eles pegam os adolescentes, os jovens, viciam, aí depois transformam esses adolescentes viciados em vendedores. E quando eles deixam as petecas já preparadas, prontas para serem vendidas, ainda levam uma muca, é a expressão usada por eles, ainda levam uma muca, uma quantidade de droga separada, e o cara diz: olha, essa quantidade é para você fumar, para você usar, é para o teu vício aí, para suprir tua necessidade. Agora, essa quantidade que está embalada, eu quero que você venda e me entregue o dinheiro. E se porventura o adolescente ou jovem não entregar o dinheiro, não acertar as contas, não for honesto, ele paga com a vida. É assim que funciona. A droga é uma desgraça, ele paga com a vida. Por isso que tem muita gente que morre e leva bala. Ó, encontraram fulano morto aí. A maioria desses casos aí é resultado, consequência do tráfico. O cara não cumpriu, o cara não foi honesto, o cara não pagou, deixou a desejar, os caras mandam matar. Enquanto a matéria estava sendo exibida, eu recebi muitas reclamações, as pessoas dizendo: Antônio Júnior, o delegado está falando aí que a Praça São Sebastião está se transformando numa cracolândia. Eu gostaria que você passasse a informação para a polícia,
que é a Praça do Pescador também, aquela que fica em frente ao terminal, o terminal fluvial ali, a praça, em frente ao terminal turístico, melhor, a Praça do Pescador, Antônio Júnior, a Praça do Pescador é um consumo de droga louco, é um negócio louco, é droga rolando na Praça do Pescador, é, os caras chegam de moto, vendem e os caras recebem lá droga, preparam o baseado lá mesmo, estão fumando na cara de pau, na frente todo mundo na Praça do Pescador ali na orla, então é necessário que haja uma intensificação no trabalho de investigação para pegar os graúdos e colocar na cadeia esses vagabundos. Já, meu filho, vamos lá para Oriximiná, aquela informação, o assalto que a vítima sofreu, a vítima foi atacada enquanto caminhava para a residência dela. E a suspeita é que quem praticou o assalto é um amazonense. Vamos acompanhar a informação? Repórter Humano, na tela, solta! A vítima estava caminhando para a casa dela quando foi abordada pelos elementos o Ellison Silva de Souza, o amazonense, conhecidíssimo aqui da polícia, levaram o celular da vítima. Porém, para azar do Ellison, da dupla, na verdade, a vítima o reconheceu, avisou a polícia e pela manhã a guarnição sob o comando do sargento Cecilva conseguiu prendê-lo na casa da família e conduzi-lo aqui para a integrada. Sargento Cecilva, mais uma operação exitosa da Polícia Militar, conseguiu prender o amazonense. Fale para a gente como é que foi tudo isso aí. Ontem, por volta das 19h30, né, ocorreu um roubo em via pública, em um bairro da cidade, onde a vítima imediatamente denunciou o fato, passando as características do veículo e dos acusados. E o moto patrulhamento fez diligência até o local, onde culminou com a apreensão do veículo no bairro Bela Vista, né? E logo o armamento também utilizado no roubo. Agora, sargento, a vítima reconheceu o amazonense como seu autor desse assalto? Tanto a vítima quanto a guarnição da Polícia Militar que atua no moto patrulhamento. O que ele falou quando a polícia prendeu pela manhã? Sim, continua negando, né? Mas já havia sido reconhecido tanto pela vítima quanto pelos policiais. O amazonense é um velho conhecido da polícia e o comparsa dele também, que a polícia já sabe de quem se trata, sargento, já tem passagem. Como é que a polícia conseguiu realmente chegar a esses elementos, até porque eles adulteraram a moto, foi isso? Exatamente, o amazonense já é um velho conhecido na área policial e conseguimos identificar o condutor do veículo, conta do veículo que foi identificado, o seu proprietário, então logo foi repassada a informação de quem realmente pilotava a motocicleta. Só para a gente esclarecer, eles adulteravam a placa da moto, eles colocavam fita isolante, é isso? Um modelo operante que eles estão utilizando, né, usando a fita isolante preta. E, por exemplo, a placa original é 886678 e conseguir adulterar utilizando a fita isolante, transformando 6 em 8. Então ficou, no caso, 8878 a placa, como pode observar pelas imagens. É lógico, para confundir tanto a vítima quanto alguma testemunha que pudesse vê-lo, né? Mas o senhor procurou o dono da moto, e quem foi para o senhor? Sim, no momento ele foi identificado e ele informou que era o próprio filho que estava utilizando a motocicleta. E é comparsa do amazonense, né? Exatamente. Mais uma vez a Polícia Militar dando uma resposta positiva à sociedade. Sim, a Polícia Militar está aí na rua trabalhando 24 horas na prevenção e também tentando inibir qualquer ação delituosa. AIC Variedades, em casa, na escola ou no escritório. Para a sua casa, geladeiras e freezer, central de ar, guarda-roupas, estofados, cozinhas e eletrodomésticos. Para seu escritório, móveis, cadeiras, estantes e armários de aço das melhores marcas. Para sua escola, mochilas, lancheiras, material escolar, cadernos e toda a linha da Faber-Castell. AIC Variedades, a maior loja de variedades de Santarém. O ano todo, com promoções e entrega rápida. Em até 10 vezes sem juros, no cartão de crédito e BNDES. Ok, meu filho, vamos em frente, vamos falar da Ultra Popular. A Ultra Popular vai proporcionar um dia de rainha para sua mamãe. As pessoas que compraram nas duas lojas da Ultra Popular, a primeira fica na 15 de novembro no centro, a segunda na Sérgio Ren com a Frei Vicente. As pessoas que compraram nas lojas Ultra Popular preencheram o cupom e colocaram o cupom na urna. Hoje é o dia D.
Hoje é o dia do sorteio, hoje é o dia que nós vamos conhecer quem é o vencedor dessa promoção. E o vencedor vai poder proporcionar à sua mamãe um dia de rainha. Coloca na câmera 2 aí, meu filho, coloca na câmera 2. Na câmera 2, olha, tal, a jovem, como é seu nome, por gentileza? Audrey. Audrey. Sim. Audrey, tem um R no meio, né? Sim. É Audrey. Ao lado, como é que é o nome do rapaz que está ao seu lado? Elielson e o Léo. O Léo conheço, já veio aqui, as duas pessoas com quem eu falei primeiro, a jovem e o jovem lá, a Audrey e o... como é o nome dele? O Elielson. E o Elielson, estão vindo pela primeira vez aqui. Então comece a mexer. Metam a mão na caixa, meu filho. Metam a mão na caixa. O Elielson, mete a mão na caixa, não fica com medo não, meu filho. Mete a mão na caixa, Elielson. Não, junta, epa, resolveram jogar. Agora eu vou sair daqui e vou pra lá. Segura a imagem, calma, segura a imagem. Relaxa, meu filho, que eu tô chegando aí pra gente realizar esse sorteio. Cadê o Massafina? Deixa ele vir pra cá. Fique atento aí, meu filho, qualquer bronca você resolve aí, tá bom? Vai jogando, isso, joga, mexe bem, meu filho. Faz de quando você tá mexendo uma panela de mocotó. Vai lá, mexe bem, você chegar no mocotó, meu filho. Você é chegado? É chegado, mocotó? Ah, muito bom, né? Mocotó é gostoso. Agora eu vou pegar. Atenção. Calma, agora fica quieto aí. Para de jogar. Agora vamos juntar aqui. Vamos juntar. Isso, junta, me ajuda aí. Vai juntando para poder todo mundo concorrer legal. Vai juntando. Agora vamos jogar. Quando eu pegar, é o grande Felizardo... é o sorteado que vai poder proporcionar sua mãe um dia de rainha, tá bom? Quero agradecer a confiança que a Ultra Popular tem ao Rota, quero agradecer de coração, segura o microfone você aqui. Primeiro, antes de fazer o sorteio, antes de realizar o sorteio, Audrey, você quer falar alguma coisa para os clientes? Sim. Em nome das drogarias Ultra Popular, venho aqui agradecer nossos clientes fiéis e que estão a concorrer desse prêmio para o Dia das Mães, o Dia de Rainha, porque nossos clientes fiéis e maravilhosos merecem esse presente. Bem, você tem mãe? Sim. Como é que é o nome dela? Terezinha. Ô, dona Terezinha, aquele abraço para a senhora, dona Terezinha. Aproveita e faz uma declaração para ela. Abraço, mãe, lhe amo. Ela só tá sabe disso. Ela está assistindo o programa? Ela assiste todo dia. Ela mora onde? Ela mora na Rosa Paz. Ô, dona Terezinha, um abraço para a senhora, viu? Sua filha daqui, Audrey, ó. Ao vivo comigo aí. E você, garoto? Deixa eu conversar com o outro aí. Como é que é seu nome? Elielson, você quer falar alguma coisa para os clientes da Ultra Popular? Sim. A gente tem que agradecer, né, a todos nossos clientes que são fiéis com a gente. Tem clientes praticamente estão todos os dias com a gente presente na loja. Né? A gente quer agradecer cada um de coração, sabe, e poder falar para eles que todos são importantes para a gente. Né? Quem sabe que a gente tem clientes só dentro de Santarém. A gente tem essas localidades próximas de Santarém, pessoal do Planalto, Ribeirinho. E a gente agradece muito, né? E a gente está fazendo isso como uma forma de retribuir a cada um deles. A promoção correspondeu às expectativas? Com certeza, né? A gente procurou... tá dando cupom para cada um estar concorrendo, né? Tanto para as mães quanto os filhos, os maridos que compram na loja. E vamos ver aí quem vai poder ter a oportunidade de presentear aí a sua rainha. Proporcionar isso para sua rainha no dia 13, né? Eu perguntei para a Audrey e pergunto para você: você tem mãe? Tenho, sim. Como é que ela se chama? Ana Maria das Neves. Ela está vivíssima da Silva. Graças a Deus, com muita saúde. Ô, dona Maria das Neves, um abraço para a senhora daqui, seu filho. Ó. Quer parabenizar a tua mãe? Aproveita aí o momento. Mãe, parabéns, tá, pelo seu dia, minha rainha, minha heroína. Tá, eu admiro muito a senhora e agradeço muito a Deus pela sua vida e que ele lhe dê muita saúde para que eu possa comemorar mais vezes a senhora junto comigo. Olha, o Léo não veio para falar, né, Léo? Mas você não vai sair daqui mudo. Chegou calado, não vai sair mudo, Léo. Como é que é o nome da tua mãe? Rapidinho. Minha mãe é Iraídes. Iraídes? Isso, só que ela não reside aqui, ela reside lá no Amazonas, em Manaus. Ah, tá em Manaus. Isso. Mas você quer fazer uma declaração? De repente sim, ela tá com te certeza. Vendo, rapaz. Vai lá. Agradecer também, primeiramente, a Deus, né? E a minha mãe, um abraço, felicidades para ela, muita saúde nesse Dia das Mães. Eu não posso estar hoje lá com ela, mas
Tá do coração. Mês que vem eu tô lá com ela, se tá Deus quiser. Tá do coração. Com certeza. Onde tá assistindo, rota é audiência, meu filho. Nós passamos fronteira, muita gente nos vê, muita gente nos assiste. Obrigado. Então vamos pro sorteio. Vamos pro sorteio. Joga que eu pego. Aquele que eu pegar é o sorteado. Vai lá. Joga mais uma vez, mais uma vez. Vou pegar agora, hein? Atenção, na minha mão aqui. Peguei, peguei, tá aqui, segurei. Ó, chega com a câmera aqui, Rafael, por gentileza. Carlos Henrique, acho que me ajuda a decifrar esse nome aqui, eu não estou entendendo esse terceiro nome aqui. Carlos Henrique Ponella, não estou entendendo esse terceiro nome aqui, ó. Carlos Henrique, não estou entendendo esse terceiro nome aqui. Ô, Carlos Henrique, tá aqui, Rua Nações Unidas, Nações Unidas 318, bairro Santana. Ô Carlos Henrique, você é o sorteado da promoção da Ultra Popular. Você vai poder proporcionar à sua mãe um dia de rainha. Todas as pessoas que compraram nas lojas da Ultra Popular participaram dessa promoção. Todas as pessoas. E o Carlos Henrique foi o sorteado. Liga pro Carlos Henrique aí, liga pro Carlos Henrique para eu falar com ele rapidinho aí. Liga, bate o fio para ele aí. Liga pro Carlos Henrique, eu converso aqui com ele no programa. Tá aqui o número do telefone dele. Cadê meu celular? Me dá meu celular aqui. Deixa eu conversar com o Carlos Henrique, ver se ele atende o telefone. Deixa eu tirar aqui o celular para eu conversar com ele. Dá essa informação para ele, né, meu? É bom a gente fazer isso, né? De repente, o Carlos Henrique está... Deixa eu colocar o telefone aqui no ponto, ligar para o Carlos Henrique. Quem sabe ele atende a ligação e a gente vai poder dizer para ele que ele foi o sorteado, que ele vai poder proporcionar à mãe dele um dia de rainha. Isso é muito bacana, ó. 991... 991-82-99-82-84 9, não vou falar o último número. Deixa eu ver se ele atende. Vamos ver se ele vai atender. Vamos ver se ele vai atender. Estou ligando para ele. Vamos ver se ele vai atender. Alô? Ô Carlos Henrique. Opa. Tudo bem? Tudo bem, quem fala? Carlos Henrique, eu estou ao vivo com você no programa, é o Antônio Júnior aqui do Rota, aqui da TV Ponta Negra. Tudo bem contigo? Tudo bem, mas quem deu meu telefone para você? Não, você acaba de ser sorteado na promoção da Ultra Popular, meu filho. Você vai poder proporcionar à tua mãe um dia de rainha. Você estava esperando por essa aí? Olha, não sabia, não esperava. Ei, não esperava? Então começa a pular aí. Olha, você não comprou na Ultra Popular? Sim, comprei. Você preencheu o cupom? Com certeza. Olha, e você falou, acabei de fazer o sorteio, rapaz. Você ficou assustado, você ficou assustado achando que era uma bronca contigo. Com certeza. Ele ficou assustado. Quem deu meu telefone pra você? Ficou assustado. Telefone. Você achava que eu já ia te colocar no Rota? Alguém já está me denunciando. Não é nada disso, rapaz. Fica tranquilo. Olha, você tá acaba bom, de obrigado, ser. Olha, segura na linha aí, rapaz. Você acaba de ser sorteado e você vai poder proporcionar à tua mãe um dia de rainha. Você foi o sorteado da Ultra Popular, tá bom? Você comprou na loja. Você comprou na loja da Frei Vicente ou você comprou na loja aqui do centro da cidade? Frei Vicente. Frei Vicente, a tua mãe está próximo de você? Não, eu tô no trabalho agora. Você tá no trabalho? Então desculpa eu te incomodar aí, mas é um incômodo legal, né? Um incômodo que vai deixar você feliz, concorda comigo? Com certeza. Então pronto, você já tá sabendo, meu filho, ele não tá assistindo o programa porque tá no trabalho dele. Então um abraço, você trabalha onde, rapaz? Eu trabalho no setor de saúde da Polícia Militar. Um abraço para todo mundo aí. Pode falar para todo mundo que você for sorteado. Estou entregando aqui o cupom. Você quer conversar com ele rapidinho? Não, não. O tempo não permite. Mas já estou entregando o teu cupom aqui para o representante da loja, Carlos Henrique. A Ultrafal vai entrar em contato com você. Como é que é o nome da tua mãe? Ultra Popular. Hein? Maria Irenilda. Maria Irenilda. Ultra Popular vai entrar em contato com você. Tá bom, meu filho? Tá bom, obrigado. Ô, dona Maria Irenilda, um abraço pra senhora. Um abraço pra você, garoto. Foi um prazer falar contigo. Ele ficou assustado, achando que já era uma bronca. Mas ele tá rindo aí. Olha, Ultra Popular realiza sonhos. Um abraço pra você. Um abraço, um abraço, um abraço. Valeu aí, obrigado por acreditar e confiar no Rota. E o Carlos Henrique vai poder proporcionar à mãe dele um dia de rainha. Vai ser inesquecível, não tenha dúvida disso. Obrigado a todos que participaram. A quantidade de cupons é grande. Foi um sucesso a promoção e a gente segue em frente com o Rota. A gente segue em frente com o Rota. Vamos com a notícia do Simprosan, meu filho. Olha, o presidente lá do Simprosan vai se reportar, vai falar. E a palavra que ele usa é uma palavra emblemática. Ele fala, a palavra que ele usa é retrocesso. Ouça o que ele diz aí, o presidente Josafá. Depois da manifestação que os professores realizaram em razão do descontentamento com o atual governo municipal. Solta aí o Gil, seu repórter, na tela.
Nós estamos aqui, Antônio Júnior, no Ciprosan. Vamos conversar com o presidente Josafá, que é responsável em reunir, em sempre manter uma comunicação adequada com todos os associados, justamente pertencentes à rede municipal aqui de nossa cidade. Josafá, todo mundo sabe que houve a manifestação dos professores, houve aí um parecer, inclusive, da reunião, das pautas colocadas por vocês. Depois disso, como foi o posicionamento do prefeito Nery Aguiar? Como foi o posicionamento no que se diz respeito à CEMED aqui na área da educação depois de todo esse momento? Tá, eles deram, sinalizaram que querem reunir com o sindicato. Automaticamente a gente não queremos mais reunir, porque já fizemos várias reuniões entre sindicato e governo. Queremos uma resposta das pautas debatidas na mesa de negociação. A demanda é grande. Nós estamos fazendo o máximo possível para ter esse entendimento com o governo Nélio, porque está havendo um retrocesso muito grande na educação da rede pública municipal. Das demandas, nós estamos focando quatro de imediato. É o retorno do salário dos profissionais, gestores de escolas e coordenadores de EMEI e unidades infantis, dos pedagogos, o retorno imediato dos profissionais de educação física do primeiro quinto ano e o salário dos secretários. A outras vai ser para um outro momento, um outro debate. Então, o movimento demonstrou que nós estamos fortes para mostrar para a sociedade que nós estamos indignados com a situação da rede pública municipal e queremos continuar, porque a postura do Ciprosan não é só questão salarial, mas nós queremos olhar com carinho para nossas crianças e nossos adolescentes e continuar sendo essa referência para o Pará e para o Brasil com os resultados do IDEB que tem demonstrado nesses últimos anos. Caso a prefeitura se manifeste contrário ou aconteça qualquer situação contrária às pautas que os senhores já colocaram diante aí da CEMED, diante do prefeito, depois da manifestação pode ter uma paralisação ou até mesmo uma greve, né? Pode ocorrer, né? Nós estamos fazendo todo esse diálogo, como nós fizemos com os governos anteriores. Já falamos isso para o prefeito Nélio Aguiar. Não queremos medir força com o governo, porque o governo depende da categoria, a categoria depende do poder público também. Mas, se caso for, nós vamos tomar a prefeitura e a Secretaria Municipal de Educação até que se resolva essa demanda, que não podemos mais aceitar essas eventualidades do que tem ocorrido na educação pública municipal. É o que nós não queremos, é entrar em greve, e queremos é que tenhamos esse entendimento com o governo municipal. Só haverá greve na última instância se realmente não tiver condições mais de nada. Isso, né? Você foi feliz nas suas colocações, nós estamos evitando. Porque todo mundo perde com isso, perde as nossas crianças, perde os nossos adolescentes, os profissionais e também é desgaste para o governo. E o grande prejudicado com todo esse processo de uma greve na rede municipal são as famílias, a sociedade como um todo. E é isso que nós estamos evitando e esperamos que tenhamos esse entendimento entre sindicato e governo. O seu tempo é precioso, então não perca tempo batendo perna por aí. Vá na Agronorte Construção. Assento sanitário branco R$11,99. Janela alumínio R$79,90. Coluna de ferro 7x14 R$39,90. Ferro 3 oitavos R$25,99. Comprovada. Caixa d'água Tigre 1000 litros R$199. Treliça 12 metros R$28,90. Perfil tipo U Nacional 7,50 vara. Piso a partir de R$13,49 o metro quadrado. E você ainda ganha argamassa grátis. Compre e concorra a 10 salários mínimos. Agronorte Construção. Vamos em frente, meu filho. O homem de 46 anos está desaparecido. 46 anos está desaparecido. Há 4 meses esse homem está desaparecido. Os familiares estiveram hoje na 16ª, na delegacia, pedindo espaço para se reportar, para falar, para apelar, na tentativa de descobrir onde está o irmão. O irmão, né? O parente deles, o membro da família. Afinal de contas, a esperança está acesa no coração deles. A irmã que está achando que o irmão pode ter sido assassinado. Mas enquanto não encontrar o corpo, não existe morto, meu filho. Só existe morto quando encontra o corpo. É isso que eles querem. Vivo ou morto, querem encontrar o irmão de 46 anos que está desaparecido. Eu conversei com o irmão e com a irmã do rapaz que está sumido. Vamos ouvir os dois aí. Coloca no ar. Solta. Eu
Olha, esse senhor está desaparecido. Desaparecido há vários meses, esse senhor está desaparecido. Ó, Elias Souza da Silva, ele tem 46 anos. A irmã dele, o irmão dele. O senhor pode vir aqui também, por gentileza. Está aqui o irmão dele, ó. Esse é o irmão do Elias. Essa aqui é a irmã do Elias. A família toda desesperada. Inclusive, nós já gravamos anteriormente com uma pessoa ligada à família. A Kelly é exatamente o que para o desaparecido? Sobrinha. Sobrinha. Sua filha, Kelly? A Kelly é filha do meu irmão. Sim. Ele está desaparecido há quanto tempo, seu irmão? Amanhã vai fazer... Amanhã vai fazer 4 meses. 4 meses que ele está desaparecido? 4 meses. E vocês não perdem a esperança? Não, a gente não perde a esperança e nem paramos de procurar. Só que a gente bate na justiça, que é lenta demais. O prazo expirou, que é 3 meses. Agora a gente tem que esperar para a corregedoria, para novo prazo para poder entrar de novo. Sim, mas a senhora suspeita que aconteceu o que com o seu irmão? Os suspeitos têm, a polícia sabe que tem os suspeitos, mas não foi. Sim, a senhora suspeita que aconteceu o que com ele? A senhora acredita que aconteceu o que para ele desaparecer? Que aconteceu alguma coisa muito grave com ele. A senhora acha que ele foi assassinado? Eu acho. Hein? Eu acho. Que mataram o seu irmão? Eu acho que mataram. Mas por que mataram o seu irmão, na sua opinião? Não sei. Como é seu nome? Júnia. Olha, Júnia está aqui, o irmão dela também está aqui, que é irmão do desaparecido. Você, como é que se chama? Eliseu Souza da Silva. Eliseu, é muito triste, né? O teu irmão desaparecido esse tempo todo. E você nessa angústia juntamente com outros familiares. E vocês estão aqui, não perderam a esperança e o desejo é reencontrá-lo. É, nós vamos lutar até o fim. Vamos chegar ao desfecho final dessa história. Você acredita que mataram o teu irmão? Olha, a nossa esperança é que não. Mas se tiver acontecido, nós vamos elucidar isso. Seu irmão, ele tinha alguma bronca com alguém? Tinha inimigos? Era alcoólatra. É. Ele era alcoólatra? É. Mas ele vivia na rua ou ele tinha casa? Na casa dele. Na casa dele. 46 anos ele tem, né? É. 46 anos. Esse é irmão gêmeo seu? Irmão gêmeo meu. Irmão gêmeo do senhor aqui. E qual é o número do telefone para as pessoas ligarem, caso alguém tenha alguma informação? Você tem o número do telefone para as pessoas ligarem? 99151-4130. Olha, o desaparecido é gêmeo com esse aqui. A família toda esperançosa de encontrá-lo. Mas a senhora falou que suspeita que ele pode ter sido assassinado. Hein? A senhora suspeita, né? É uma hipótese. Porque 4 meses foi divulgado na imprensa, no jornal, na polícia. Meus irmãos, desde a época, procura em cidades vizinhas, em todas aquelas localidades ao redor, bombeiro, polícia militar e nada, nenhum vestígio. Se ele foi assassinado, eu espero que não, mas se ele foi, senhora, vocês querem saber pelo menos onde está o corpo dele e quem matou. É verdade, é isso que a minha mãe quer. A minha mãe espera saber o que aconteceu com o filho dela para que ela tenha um pouco de paz, que ela vai completar agora 81 anos, agora esse mês, e não tem um dia de sossego. Se alguém tiver informações, fale o telefone para gente. 991-51-4130. 991-51-4130. Olha, o telefone para as pessoas ligarem. Esse é o cidadão aqui, Rafael. Ó, esse é o cidadão que está desaparecido, um jovem senhor, Elias Souza da Silva, 46 anos. 46 anos. Está desaparecido, os familiares estão à procura e não perdem a esperança. Querem encontrá-lo. Querem encontrá-lo exatamente vivo ou morto, mas vocês querem encontrá-lo. E, vivo ou morto, a gente quer uma resposta. Que a polícia se envolva mais no caso, se interesse mais, porque já fazem 4 meses. 4 meses, nada, nem uma pista, nem um sinal de nada. Ele está só com a roupa do corpo, ele saiu, sem documentos, sem nada. Ele morava onde, endereço? Ele morava na Boa Esperança, na comunidade Boa Esperança, em uma casa que é nossa, da nossa família, do meu pai. Aí, então ele foi morar lá. Ele saiu dia 12 de janeiro e foi até uma localidade distante de Boa Esperança, para quem vem para cá, para Santarém, 10 quilômetros. Foi visto pela última vez na casa de um senhor por nome Neto e de lá desapareceu.
nem para a casa dele, nem para a casa de ninguém, não deu notícia para a família, não deu nada. Nada, ninguém sabe, sumiu. Nada. Sumiu, assim, evaporou. Ninguém evapora assim. Vitamina C, energia pra viver. Midi Refresco. São muitos sabores, você pode escolher. Midi Refresco. Midi, refresco do verão. Midi, sabor e diversão. Midi, é fácil de gravar. São três letrinhas, vamos todos soletrar. M, I, D, M. Midi Refresco, um produto Ajinomoto. Pedidos, distribuidora Durães, 3523-0101. Vamos em frente, meu filho, vamos em frente. Tá chegando o Dia das Mães é neste domingo, é sempre o segundo domingo do mês de maio. É sempre o segundo domingo do mês de maio, dia 13, domingo é o Dia das Mães. E o CR está com a grande promoção, CR Supermercados, o maior e melhor supermercado de Santarém. Ei, meu filho, você sabe qual é o maior e melhor supermercado de Santarém? É o CR Supermercados e acabou a história. Você vai sair de casa para realizar compras, vai pro CR Supermercados. No CR Supermercados você encontra tudo para sua casa. Muita carne, muita verdura, gêneros alimentícios em geral, as melhores bebidas. Você que é light, você que quer produto light, vai lá que o CR tem uma seção especial, tem um cartão CR para você tirar. Suas compras são facilitadas, sem burocracia, tem o melhor preço da cidade, o melhor atendimento e qualidade, nem se fala. CR Supermercados é uma empresa genuinamente santarena, uma empresa que cresceu, que prosperou através do trabalho sério desenvolvido pela família do meu amigo César Ramalheiros. Um abraço para ele, que é o grande cap, é o comandante do CR Supermercados, o maior e o melhor supermercado de Santarém, não tenha dúvida. E o CR está com uma promoção incrível, como sempre, proporcionando condições maravilhosas, uma programação excepcional para você. É a promoção do Dia das Mães é no CR Supermercados. Vamos ver, meu filho, coloca no ar. Sua mãe merece uma semana inteira com ofertas imperdíveis no CR Supermercados. Coxa e sobrecoxa Friato, R$3,99 o quilo. Carne suína, R$7,99 o quilo. Peito de frango Friato, R$4,99 o quilo. Dia das Mães com economia é no CR. Refrigerante Baré 2 litros, R$2,99. Salsicha Hot Dog Friato, R$3,99 o quilo. Cerveja Nevada, 350ml, R$1,55. Vem pro CR, o melhor Dia das Mães é aqui. Olha, tá no CR, que legal, que maravilha, tá no CR e você também, vai pro CR Supermercados, o melhor Dia das Mães é no CR Supermercados. Ô mamãe, vai pro CR, ô filhão, vai comprar aí, para encher a dispensa, as compras para encher a dispensa, vai comprar carne, vai comprar tudo para preparar aquele almoço especial para sua mãe, vai pro CR Supermercados. Tá no ponto da informação, garoto, vamos falar sobre o elemento que foi agarrado, só para concluir, hein? Só para concluir, são 9 lojas abertas. Abertas esperando você, CR Supermercados. São 9 lojas abertas à sua inteira disposição. Olha, vamos com a informação a respeito do elemento que foi preso, suspeito de furto. O delegado Herbert Faria Júnior vai voltar ao programa, vai aparecer mais uma vez fazendo referência, falando exatamente sobre a prisão desse sujeito, suspeito de furto. Gil, seu repórter, coloca na tela, solta. Receptação, Antônio Júnior, é crime. Qualquer pessoa que compra um objeto que foi furtado ou roubado, com certeza comete crime de receptação. Foi o caso deste elemento que você está vendo nas imagens do Américo Feitosa, de nome Alexandre. Segundo informações, ele é morador de rua e fica sempre ali na orla de nossa cidade, no famoso trenzinho, onde ele já tinha o hábito de cometer diversos delitos, diversos crimes, furtos, roubos, e neste caso, ele furtou um aparelho celular. A Polícia Civil, juntamente com a Polícia Militar, fez todos os procedimentos. Ele não quis falar a nossa reportagem. Conversamos com o delegado Herbert Faria Júnior sobre a situação desse elemento. Veja a argumentação do delegado com relação a essa situação. Alexandre, ele já foi preso várias vezes, inclusive por furto e por roubo. Ele é desses andarilhos que mora ali na orla da cidade, no trenzinho, na praça de Gialha ali, próximo ali. Ele faz aqueles pequeno furto, e justamente para droga e para bebida. Ele ontem, na verdade, adentrou em uma residência, furtou um celular, mas na hora que a vítima deparou, procurou, já tinha vendido o celular.
E a Polícia Militar foi acionada. Ao chegar lá num barco desses abandonados que tem na orla da cidade, que ele faz a moradia dele, foi encontrado dois aparelhos de celular. Após nós averiguarmos, já tinha uma ocorrência pela parte da manhã de que ele tinha furtado. Só que a vítima não reconheceu, não viu que ele tinha sido furtado na residência dele. Ele nega que tenha sido furtado, que tenha furtado da residência da vítima. Diante da situação, já que estava em poder do celular dele, foi feito receptação e deixou por conta do Poder Judiciário, em razão de que ele já responde outros. Olha, eu estou aqui na linha com o repórter Cabe Martins, direto de Alenquer, vai falar comigo. Cadê a cartela do Cabe, meu filho? Cabe vai falar comigo sobre a invasão, invadir a prefeitura de Alenquer. Paralisação em Alenquer, paralisação, manifestação em Alenquer. Professores estão paralisados, professores estão reivindicando, realizando manifestação na cidade de Alenquer. Cadê a cartela do Cabe, meu filho? Ô Cabe, você está me ouvindo aí, garoto? Ouvindo sim. Muito boa tarde, telespectadores do Rota. Boa tarde, Júlio. Cabe, a frente da prefeitura de Alenquer está tomada, me informaram, eu quero que você confirme isso, se procede ou não, está tomada por professores, profissionais da educação, é verdadeiro isso, Cabe? Verdade, Antônio Júlio. Mais uma vez, os profissionais na área da educação do município de Alenquer, mais uma vez, fazem a paralisação. Hoje não teve aula na cidade, eles estão fazendo mais uma vez essa paralisação, que é para chamar a atenção do poder público municipal. Tem até aqui servidores da educação que estão há 3 meses sem receber seus salários. E eles querem uma resposta do poder público municipal. Na semana retrasada, eles invadiram a prefeitura municipal. Paulo Alenquer. Na semana passada eles fizeram uma manifestação na cidade, foram na residência do prefeito Juraci, que na época era o prefeito da cidade, foram em frente à residência do prefeito, reivindicar aí salários, pagamento de salário em dia, situação na verdade que se encontra o profissional em educação Alenquer. Hoje eles voltaram a fazer isso, só que dessa vez invadiram aí a prefeitura municipal de Alenquer, estão acampados na frente aí da prefeitura, Praça Eloy Simões, no centro da cidade de Alenquer. Motivo, reivindicação, falta de pagamento e também, também chamando atenção para esse vai e vem de prefeito, com isso atrapalhando o pagamento dos servidores da educação e outras secretarias aqui do município de Alenquer. Hoje quem está na frente, quem está é o prefeito da cidade, é o prefeito Josino Filho, que já está chamando atenção para efetuar esse pagamento. De acordo com o Sintep, que comanda a categoria, tem até servidor, professores, profissionais de educação que estão passando necessidades por falta desse pagamento, que toda vez vai um pedaço, paga uma folha, não paga outra folha, e eles reclamam, eles querem que seja efetuado esse pagamento de educação em Alenquer. Toda semana, Antônio Júnior e telespectadores do Rota, eles fazem esse tipo de manifestação para chamar a atenção do Poder Público Municipal e agora também chamar a atenção do Ministério Público e juiz da comarca de nossa cidade. Olha, recebi informação, Cabe, que eles estão ateando fogo em objetos na frente da Câmara Municipal. É uma forma de protestar também. Procede essa informação, meu filho? Procede, eles estão protestando, chamando atenção, fazem isso. Estão queimando o quê? Estão queimando o quê? Na semana passada, foram na frente da casa do prefeito, chamaram atenção, fizeram um panelaço, um chamado panelaço, para chamar a atenção do prefeito Juraci, e agora, de novo, agora em frente à prefeitura de Alenquer. Eles estão queimando o quê, cara? De acordo com a categoria, vai haver uma nova paralisação aí agora para chamar a atenção de promotor e juiz, além de vereadores da Câmara Municipal de nossa cidade. Sim, eu estou perguntando a você, Cabe, o que eles estão queimando em frente à prefeitura do município de Alenquer? Estão ateando fogo exatamente em quê? Em pneus, é isso? Estão ateando fogo, Júlio, estão ateando fogo, qualquer coisa que apareça lá, para chamar a atenção, para nós da imprensa, nós já fomos lá, já conversamos, e é isso mesmo que eu estou te falando. Eles querem chamar a atenção, continuam chamando atenção, porque eles querem que seja pago em dia o salário, que tem professor que está atrasado 3 meses aqui na cidade de Alenquer. Obrigado, Cabe, obrigado pela informação, garoto, direto de Alenquer, trazendo a notícia
detalhada, tintim por tintim para você. O povo de Alenquer, o povo alenquerense ligado no Rota e os professores protestando em frente à prefeitura do município de Alenquer. Em razão dos atrasos, em razão do tratamento dispensado a eles, segundo informações, eles não concordam e por esse motivo estão indignados, revoltados e protestando. Estiveram, como disse o Cabo, em frente à residência do prefeito Juraci, que está afastado, o vice assumiu a prefeitura do município alenquerense, fizeram um panelaço em frente. Panelaço, como é que é panelaço, Antônio Júlio? Para aqueles que não sabem, levam panelas e ficam batendo as panelas. É o tradicional, o famoso panelaço. Fizeram esse barulho com panelas em frente, o panelaço em frente à casa do Frei Juraci, que decepciona em razão da gestão, que não é boa. Já é considerada a pior gestão, pior prefeito da história de Alenquer. Já levou até ovo, já jogaram até ovo, ovada, já levou ovada o prefeito Frei Juraci. E agora os professores em frente à prefeitura, ateando fogo em objetos para atrair atenção e na tentativa de resolver esse problema, que não é fácil, né? Segundo Cabe aí, professores que estão sem receber há 3 meses. Está no ponto, meu filho, a educação tem que ser priorizada. A educação tem que ser prioridade absoluta, meu filho. Não pode tratar a educação de qualquer... Por isso que o Brasil está do jeito que está. Está na Constituição brasileira. Segurança, educação, saúde são itens que devem ser priorizados. Mas, infelizmente, não são. E o povo brasileiro passa um perrengue danado em razão da falta de respeito que as autoridades têm com o povo brasileiro. Se não tratam bem os servidores de segmentos importantes, que a Constituição determina que sejam tratados com respeito, com dignidade, a Constituição determina isso. Não tratam bem esses servidores, imagina o povo, meu filho. O povo sente as consequências, o reflexo, o efeito dominó. Por essa razão que o povo está do jeito que está, porque está sem segurança, está sem saúde, está sem educação. E aí, meu filho, vai dormir com um barulho desse? Vamos com a dona Lênia. A dona Lênia teve a casa dela invadida, ficou na condição de refém. Ela foi amarrada, a casa da dona Lene foi invadida, ela concedeu entrevista ao Gilson, vai falar sobre o problema que ela passou, vivenciou juntamente com a família. Coloca no ar, solta! A dona Lene, Antônio Júnior, está aqui na 16ª seccional, veio pedir providências da polícia no que se diz respeito a uma situação difícil que aconteceu com ela. Dona Lene, narre pra gente essa situação. Eles me deixaram amarrada, ele disse que eu e meu esposo, a gente trabalhava, se a gente não tivesse dinheiro para dar para eles, ele levava a moto. Eu disse para eles que, pelo amor de Deus, que ele não fizesse nada comigo. Eu fiquei com trauma, eu gritava muito, pedindo socorro, ninguém ouviu. Quando foram ouvir, já depois que meu esposo chegou das 8h30 para as 9 da noite já. Aí eu fiquei do lado, amarrada, com a corrente no pescoço, pé amarrado, mão toda. E graças a Deus eu estou com vida aqui. Então eles pintaram realmente o terror lá na sua residência e lá lhe fizeram de refém de uma forma audaciosa mesmo, né? Isso, eles jogaram tudo quanto foi roupa do guarda-roupa, procurando dinheiro, não tinha dinheiro. A única coisa que eles levaram, graças a Deus, foi no notebook, porque eles não encontraram. Se eles tivessem encontrado, eles tinham levado. Onde foi que aconteceu exatamente esse fato? No Juá, eu moro lá no Juá. E quando foi que aconteceu isso? Está com umas 2 semanas isso atrás. Agora, quantos elementos eram? Eram 2. Se eu ver um, eu reconheço através de uma tatuagem que ele tem no braço, que é uma borboleta bem grande. Agora, uma situação muito difícil. Vocês ficaram totalmente abalados, inclusive psicologicamente, a senhora. Lhe amarraram mão, amarraram pé, jogaram corrente no pescoço. Agora, esses elementos aí, você já tem ideia de quem seja esses elementos? A gente não tem sobre isso, porque a gente não tem esse tipo de muita amizade com o vizinho, não. É muito difícil. O objetivo era levar a motocicleta. Isso. Mas não conseguiram. Não conseguiram. Passou uns 3 dias atrás, eles apareceram de novo lá dentro do mato, lá, só que a polícia foram lá, não reconheceram, não encontraram eles. Agora, se alguém tiver qualquer informação, pode vir aqui na delegacia, que com certeza vai beneficiar a senhora e, consequentemente, vai trazer aí a prisão desses elementos. Com certeza, porque é uma coisa que a gente tem medo. Quando dá 5 horas, eu saio do trabalho, vou para casa. Quando é das 8 horas em diante, ninguém pode estar fora, porque a gente tem medo. Porque já aconteceu a primeira vez, eu tenho medo de acontecer a segunda vez, né?
IPTU Premiado Santarém 2018. Pague seu IPTU 2018 até 10 de maio e ganhe desconto de 15%. Atualize seu cadastro e pague débitos de anos anteriores até 31 de maio. Com seu IPTU em dia, você concorre a um carro zero quilômetro e muito mais. O sorteio será dia 22 de junho na Praça de Eventos a partir das 17 horas. Você em dia com a nossa cidade e ainda concorrendo a prêmios. Prefeitura de Santarém, cuidando da cidade e das pessoas. Olha, vamos nessa, meu filho. Vamos falar da Fogás. A chama da Fogás é uma chama diferenciada. Para você solicitar o azulzinho, é só ligar para o 0800-709-9292. Precisou, ligou. Acabou o gás? É só ligar para a Fogás. O número é esse aqui, ó. 0800-709-9292. Ligou, chegou. A Fogás está sempre perto de você. Tem uma revenda Fogás próximo da sua casa, próximo do seu bairro. Precisou de gás? Ligou para a Fogás, a marca da família brasileira. Coloca no ar. Crescemos com você, nosso gás é nossa vida. O melhor oferecer, segurança garantida. Fogás, Fogás, o azul do nosso gás. É o azul de todo dia, qualidade sempre mais. Energia em família, Fogás é quem faz. Fogás, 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 conforto, segurança e qualidade para a sua família. Meu filho, vamos, obrigado pela imagem. Precisou de gás, ligou para Fogás. Essa é a empresa que você tem que comprar. Essa é a empresa que você, o produto da empresa que você tem que comprar é o produto da Fogás. A empresa é essa, exatamente para Fogás que você tem que ligar e comprar o produto que nós recomendamos, porque é o melhor que tem, o azulzinho da Fogás. E fim de papo, meu filho, precisou de gás é ligar para Fogás. Eu só uso Fogás, e você? Se não usa, tem que passar a usar. Se já usa, continue usando. Tem que ser o azulzinho da Fogás. Vamos para Monte Alegre, o Beto está lá, traz a informação, a orla de Monte Alegre. Oh, foi prometida, a orla de Monte Alegre, mandaram dizer lá para o povo que o dinheiro ia chegar. Aliás, a pessoa veio e falou lá em alto botão que o dinheiro vinha, só que até agora o dinheiro não apareceu, tá a placa lá, colocaram a placa. Mas a ola está do mesmo jeito e o povo é mais uma vez frustrado lá em Monte Alegre. O Beto traz a informação na tela, coloca no ar, solta aí. Nós estamos aqui na orla aqui do município de Monte Alegre. Se você observar a placa, diz ali, ó, construção de muro de contenção na orla. Era para ter dado início dia 5/2, né, 5 de fevereiro. E o término seria 5/8/2019. Né? Mas até agora a obra não foi iniciada. Está aí o valor da obra, R$15.971.773,64. Há meses, políticos vieram aqui, fizeram a promessa, andaram, filmaram, mostraram, e não se sabe o motivo ainda por que não foi iniciado a construção do muro de contenção na orla aqui do município de Monte Alegre. Não sei não, esse prefeito aí está devagar. O prefeito está fazendo nada por enquanto. Mas aí a placa está dizendo que vai poder dar início 5/2. É, fizeram uma coisa ali, mas até agora nada. Está dentro do... O trabalho, depois não trabalho nada, né? Eles não fizeram nada daí. Disseram que só depois que a água baixar que vão fazer alguma coisa aí, dar negócio da orla. Enquanto não inicia a construção do muro de contenção da orla aqui do município de Monte Alegre, olha as condições que está no momento, olha, você pode ver, olha, totalmente quebrado, né? Olha, o pessoal faz o desembarque aqui, inclusive até os barcos, né, na fase aqui, ó. Amarram os barcos aqui, balsa, então é uma desorganização total, é um absurdo que está. Aqui pessoas não passam mais, isso aqui corre risco de uma pessoa idosa passar, cair aí, e nada é feito. A placa está lá, era para ter dado início no dia 5/2, e até hoje não foi dado início do muro de contenção da orla aqui do município de Monte Alegre. Pra viver, Midi Refresco. São muitos sabores, você pode escolher. Midi Refresco. Midi, refresco do verão. Midi, sabor e diversão. Midi, é fácil de gravar. São três letrinhas, vamos todos soletrar. M, I, D, M, de Midi Refresco. Midi Refresco, um produto Ajinomoto. Pedidos, distribuidora Durães 3523-0101.
Olha, um abraço pro Rogério da Oficina Eletro RP, aí no bairro da... aí na Fernando Guilhó, não sei o nome do bairro, é essa, grande área do Santarenzinho, né? Fernando Guilhó, é grande área, porque divide lá Maracanã, Santarenzinho, conheço tudo aquilo. Santarenzinho, Maracanã, são vários bairros naquele contexto ali, naquela grande área, e eu fiquei aqui em dúvida exatamente em qual bairro está localizada a oficina do Rogério da RP Eletro. Um abraço para ele, está assistindo o programa, o Rogério, um abraço, garoto, obrigado pela sua audiência, obrigado pelo carinho. Vamos nessa, meu filho, vamos com a informação. Olha, a reportagem chegando, a matéria sobre, já está pronta lá da Polícia Federal, meu filho, ainda não está pronta, daqui a pouquinho você vai saber uma informação muito boa a respeito da atuação da Polícia Federal. A respeito da atuação da Polícia Federal. O repórter esteve na Superintendência da Polícia Federal, um trabalho feito em lojas que compram ouro. Em Santarém, em Itaituba. Trabalho feito em lojas que compram ouro no município de Itaituba e no município de Santarém. Um trabalho realizado pela Polícia Federal e pelo Ministério Público. Daqui a pouquinho a matéria vai ser exibida. Fique ligado. Estando no Rota, você fica por dentro de tudo. Nada passa batido, meu filho. Olha o acidente Oriximiná. Saímos de Monte Alegre e vamos para Oriximiná. Um acidente Oriximiná. Mano, é o repórter. Coloca no ar. Solta. Nós estamos aqui no bairro São José Operário, cruzamento da rua Barão do Rio Branco com a Travessa Armando Gato. Um acidente envolvendo três pessoas aconteceu aqui no final desta manhã, onde temos informações que o mototaxista trazia uma passageira de nome Aparecida, Auxiliadora, e o rapaz que estava nessa moto aqui teria então avançado a preferencial. Onde nós estamos aqui na Armando Gato, ele teria avançado, as duas motos colidiram. O SAMU chegou, aparentemente a auxiliadora foi quem mais sofreu com esse acidente. E está a moto, o estado da moto está aqui. Segundo informações que nos passaram, é que o rapaz que causou o acidente veio aqui na travessa Armando Gato e acabou colidindo com a moto do mototaxista que estava descendo no sentido centro-bairro, bairro-centro, quando colidiram as duas motos, e quem sofreu com esse acidente foi a passageira de nome Auxiliadora. Vamos mostrar outra moto aqui, São João. Olha, após a colisão, a moto caiu aqui e a vítima, a senhora sofreu mais danos maiores, a Auxiliadora teria caído dentro desse esgoto. Está aqui a moto, que estava sendo conduzida pelo mototaxista. Você viu o acidente aqui? Como é que foi? Fale pra gente. Travessa, cara. Eu abraquei ele, deu na moto, bem no meio da moto do rapaz. Estava na travessa, avançou a preferencial? A preferencial deles. Acabou atingindo? Tinha a vítima aí. Ela ficou aqui no... daqui de para baixo aí. Aí porque ele veio para o Dima aqui, tem que botar para fora do Dima. Chamaram o SAMU? O SAMU, a galera veio aqui, aí pegou o trabalho deitado ali, aí foi para ir para a parede lá do hospital. Pois é, só para a gente deixar bem claro, tentamos conversar com tanto o mototaxista quanto outro rapaz que teria causado o acidente, mas nenhum quis falar conosco, mas... Olha, está sendo conduzido numa moto agora sem capacete. Temos informações que ele avançou preferencial. Eu já falei isso aqui. Ele teria avançado preferencial, causando esse acidente grave. A senhora foi levada para o hospital pelo SAMU. Olha, a senhora foi levada para o hospital pelo SAMU. São muitos acidentes. O trânsito é realmente preocupante no nosso país. Mas vamos com a informação, vamos com a notícia a respeito da ação da Polícia Federal e do Ministério Público. Gil, seu repórter, na tela, coloca no ar, solta. Estamos aqui na Polícia Federal, Antônio Júnior, onde acontece uma coletiva com a imprensa, tratando sobre um assunto muito importante, justamente sobre uma operação conhecida como Dilema de Midas, onde a Polícia Federal, junto com o Ministério Público, estiveram ali na região de Itaituba, onde eles foram justamente tentar fazer uma operação para tratar sobre o combate à exploração e comercialização de ouro de forma ilegal. Veja a argumentação dos delegados e também a argumentação do Ministério Público no que se diz respeito a essa situação. E nas imagens do Américo Feitosa você pode observar todo o material que foi apreendido, inclusive quase 3 quilos de ouro estão aqui na Polícia Federal apreendidos justamente por essa operação conhecida como Operação de Midas, efetuada pela Polícia Federal e Ministério Público. Foram cumpridos 7 mandados, né, de busca e apreensão, 4 em Santarém e 3 em Itaituba, envolvendo a questão da exploração por empresas financeiras
né, dos garimpos ilegais e da comercialização, aquisição e comercialização de ouro de maneira clandestina. Os garimpos ilegais forneciam, envolvendo terras indígenas, né, a exploração das áreas, retiravam esse ouro e eram adquiridos por essas empresas, comercializados, inseridos no sistema financeiro. Nós tivemos aí 4 mandados de busca cumpridos em Santarém e 3 mandados de busca cumpridos em Itaituba. Foi recolhida bastante documentação que vai ser útil para o prosseguimento na investigação. Em Santarém foi apreendido também ouro, dinheiro. Enfim, os mandados foram cumpridos a contento. E também uma forte participação também do Ministério Público. Exato, o Ministério Público é nosso parceiro desde o início da investigação, colaborando dentro das suas atribuições. E a investigação ela é um produto do trabalho conjunto aí de Polícia Federal e Ministério Público. Nessa equipe que participou de toda essa ação, quantos aproximadamente, no caso, a gente, delegado? Nós podemos calcular 7 alvos, né? Em torno de 30, 35 policiais federais participaram da ação. Crescemos com você, nosso gás é nossa vida. O melhor oferecer, segurança garantida. Fogás, o azul do nosso gás. É o azul de todo dia, qualidade sempre mais. Energia em família, Fogás é quem faz. Fogás, conforto, segurança e qualidade para a sua família. Vamos nessa, meu filho. O governador Simão Jatene se reuniu com o presidente da Caixa Econômica Federal. O governador se reuniu com o presidente da Caixa Econômica Federal, Nelson Antônio de Souza. Classificou o presidente da Caixa Econômica Federal, Nelson Antônio de Souza, classificou como inovadora e inédita a proposta apresentada pelo governador Simão Jatene de compra pelo Estado de unidades habitacionais junto à Caixa Econômica Federal para viabilizar moradia com mais segurança aos agentes de segurança e seus familiares. A ideia foi apresentada durante a manhã desta quarta-feira, dia 9, ontem, em Brasília, durante reunião que foi realizada na sede da Caixa Econômica Federal, com participação do senador Flecha Ribeiro, equipe técnica do banco e do Ministério da Segurança Pública. Segundo Nelson Souza, que é o presidente da Caixa Econômica Federal, a sugestão é diferenciada e será estudada com agilidade pela equipe. Será estudada com agilidade pela equipe técnica, com resposta sendo apresentada nos próximos dias. É algo inédito e pode se apresentar como uma solução importante para algo que preocupa todos os governadores, que é garantir, dentro da legalidade, os mecanismos para garantir moradia mais digna e segura para os policiais, destacou o presidente da Caixa Econômica Federal. Então, daí, o presidente da Caixa Econômica Federal, esse aí, reunido com o governador Simão Jatene, o senador Flecha Ribeiro e outras autoridades em Brasília, o governador buscando condições, recursos para a construção de moradias para os servidores da área da segurança pública. É bom que vocês saibam, vocês da segurança pública, olha o governador Simão Jatene trabalhando recentemente, ocorreu aumento para os servidores e agora o governador em Brasília. Ontem nós mostramos o governador reunido com o ministro Raul Jungmann e hoje você está vendo o governador reunido com o presidente da Caixa Econômica Federal, buscando recursos, condições para a construção de moradias para os servidores da área da segurança pública. É o governador Simão Jatene trabalhando em benefício do Estado do Pará. É louvável, é maravilhoso. Obrigado pelas imagens, meu filho. E nós aplaudimos o governador Simão Jatene, enquanto muitos estados estão no vermelho, enquanto muitos estados não pagaram nem o 13º ainda, é do ano passado, o Estado do Pará é um estado que está enxuto, não deve nada para ninguém. Os servidores em dia, os profissionais em dia, recebendo, inclusive, aumento e outra, o governo contratando e indo atrás de melhorias para os servidores que atuam numa área tão tensa, numa área delicadíssima, que é a área da segurança pública. Diga, meu filho, diga. Ok, para chamar agora,
Achava, agora é isso, você está aqui me olhando com esses seus olhos, quer terra de comer, você quer isso? Depois o papai dá para você, tá? Vamos lá, ok, meu filho, está no ponto aí? É, coloca o Luiz Carlos de Moraes, está chegando o Luiz com informações de seu rebu, está chegando a hora, hein? O Vasco da Gama ontem levou um cacete, rapaz, do Bahia. Olha, é a segunda competição que o Vasco é deletado, né? Da Taça Libertadores da América foi deletado e agora da Copa do Brasil foi deletado. Vai ser deletado, porque para passar para a próxima fase tem que vencer de 5 Bahia. É de 5, me disseram que é de 5. Levou de quanto ontem o Vasco da Gama? Levou outra goleada o Vasco da Gama. Meu Deus do céu! Olha, os torcedores do Vasco estão sofrendo aí com a campanha horrível do Vasco da Gama, perdendo aí para todo mundo e levando só de goleada. Vamos lá, garoto, coloca o Luiz Carlos falando do seu mundo que enfrenta o Nacional domingo no Colosso do Tapajós. Pode soltar. Falando do Pantera, que hoje faz trabalho ao comando do técnico Vladimir de Jesus para a partida importante. É uma decisão contra o Nacional do Amazonas no domingo, 16 horas, Colosso do Tapajós. Alan, um jogo que já superou lá no Amazonas e agora é Santarém. É verdade, né? Agora é outra história. O jogo de lá passou. Graças a Deus saímos vitorioso com a bela partida que a gente fez. Mas acho que no mínimo aqui dentro de casa a gente tem que entrar com o dobro da vontade que a gente estava lá para a gente fazer o dever de casa, né? Sair com os 3 pontos. E a importância do torcedor, comparecer, incentivar, sempre incentivar, que é o fundamental para a vitória. É, com certeza, eu acho que podemos chegar até a liderança com essa vitória aqui dentro de casa. E a gente fez nossa parte lá e agora eu peço, né, o apoio da torcida, que a torcida compareça, vá lá nos apoiar, que eu tenho certeza que domingo a gente vai sair vitorioso. Aí o Alan, que vai estar domingo vestido a camisa do Pantera. Wendel, de volta, e que seja para a vitória. É verdade, passei por uma lesão que eu tive no joelho. Estou me recuperando, não estou 100%, não estou me recuperando até domingo. Creio que domingo já estou 100% para me ajudar meus companheiros dentro de campo. Agora um jogo que vale 6 pontos, como se fala no futebol, é uma decisão. Então todo cuidado é pouco, está focadíssimo mesmo na partida. É verdade, a gente começou com um empate dentro de casa, uma derrota, e agora buscamos uma vitória diante da equipe nacional e novamente vamos jogar contra eles. É uma equipe qualificada. Eu já trabalhei com o professor Lechev, já sei como ele trabalha. É uma equipe muito qualificada, então ele vem para ganhar, que eles estão precisando da vitória. Mas a gente tem que pôr o nosso time de jogo dentro de casa, porque a gente não podemos entregar ponto para o adversário. A gente tem que fazer o nosso dever de casa e conseguir os 3 pontos em busca da nossa classificação. E você já está 100% para jogar? Ainda não. Não estou 100%, mas eu creio que já estou 90%. Até domingo já estou 100% para mim e estrear, ajudar meus companheiros dentro de campo. E se Deus quiser, sair com uma grande vitória para nós dar um passo na nossa classificação. O Marcelo Maciel, o Foguete. Marcelo, o gol foi importante, foi a vitória do clube. Mas é outra partida e está focado nesse jogo. Verdade, já passou. Agora temos uma batalha dentro de casa, né? Esperamos que o nosso torcedor compareça e nos apoie do início ao fim do jogo. Depois, caso se não obtivermos o resultado, o torcedor pode protestar normalmente, cobrar os jogadores. Mas o que eu peço é que a nossa torcida nos apoie do início ao fim do jogo, para que nós possamos dar um passo muito grande rumo à nossa classificação, até porque temos 2 jogos em casa e eles vão ser também muito importantes, como nós dentro de campo. A equipe do Nacional é uma equipe técnica, tem um técnico estudioso, agora não pode deixar à vontade. É verdade, depois no segundo tempo ele abriu um pouco a equipe dele lá, colocando jogadores de velocidade, tivemos alguns sustos no jogo, e é uma equipe boa, é uma equipe forte, sabemos disso, temos de ter todas as atenções no jogo para que no final nós possamos sair vitorioso. Por que esse nome, Foguete? Ah, isso foi. São apelidos que, desde a base, quando eu estava no Paysandu, o pessoal começou a brincar, né? Porque, pela velocidade, tudinho, começaram a brincar de foguete, foguete, e aí ficou. Marcelo Maciel, o Foguete. Então, são coisas do futebol, e agradeço muito a
a Deus por sempre estar fazendo meu trabalho bem, as pessoas estão reconhecendo, estão chamando de foguete. Quem sabe você não pode tornar-se torpedo e fazer os gols no domingo, que é muito importante para a classificação do Pantera e para a grande festa. É verdade, nós sabemos, como eu falei, vai ser um jogo difícil e o nosso torcedor vai ser fundamental para essa vitória, para que nós possamos estar incentivados dentro de campo para fazer um grande jogo. O Vinícius, também já realizou a sua estreia e um jogo importante no domingo, que com certeza, o torcedor já começou a procurar o ingresso. Então, com certeza, é mais de 5 mil torcedores no Colosso. Se Deus quiser, nós esperamos que a torcida nos ajude. Precisamos mais do que nunca do apoio deles, para que a gente venha fazer uma excelente partida, assim como foi feita lá em Manaus. E que venhamos dar continuidade na competição, conseguindo mais uma vitória. E dentro desses dois jogos em casa, sela a nossa classificação, se assim Deus quiser. E você fica conosco com todas as informações direto do Colosso do Tapajós, São Raimundo e Nacional. As Servanidades, em casa, na escola ou no escritório. Para a sua casa, geladeiras e freezer, central de ar, guarda-roupas, estofados, cozinhas e eletrodomésticos. Para seu escritório, móveis, cadeiras, estantes e armários de aço das melhores marcas. Para sua escola, mochilas, lancheiras, material escolar, cadernos e toda a linha da Faber-Castell. As Servanidades, a maior loja de variedades de Santarém. O ano todo, com promoções e entrega rápida. Em até 10 vezes sem juros, no cartão de crédito e BNDES. Olha, o Daílson teve a moto furtada. E graças a Deus a polícia recuperou a moto do Daílson. Ele estava na delegacia correndo atrás para receber a sua moto. Mas tem aquela questão burocrática que tem que ser respeitada para poder depois a moto ser entregue. Vamos acompanhar. Eu fiz a entrevista com ele. Solta aí. Daílson é o nome da vítima. Ele aguarda pela chegada do delegado Jamil Kasseb. Essa é a sala do delegado Jamil Kasseb, que vai conversar com o delegado para ter a motocicleta dele de volta, porque o delegado está presidindo o inquérito a respeito da motocicleta dele, que foi furtada. Mas, felizmente, graças a Deus, a tua motocicleta foi recuperada pela polícia. Foi recuperada, graças a Deus. Você está aqui, se encontra no pátio, e só falta mesmo o delegado entregar para... O delegado Jamil é responsável. Isso, delegado Jamil é responsável. A polícia trabalhou e conseguiu reaver o teu meio de transporte. Isso, conseguiu. Agora só estou há mais ou menos quase um mês tentando retirar a motocicleta. Mas é um processo que você sabia que ia enfrentar, né? Sim. Mas o mais importante é que a sua moto já está disponível aqui. Já está aqui, só falta ficar disponível para que você possa levá-la, né? Isso, exatamente. Já está guardada aqui. Já está guardada. Como aconteceu? Foi furto? Foi furto. Furtaram aqui próximo, na Igreja Quadrangular, e... Está estacionada onde a tua moto? Em frente à Igreja Quadrangular. Aqui você próximo. É membro da igreja? Sou membro da igreja. Você estava dentro da igreja? Dentro da igreja, não. Enquanto você estava dentro da igreja prestando culto, os caras levaram a tua motocicleta? Isso, a gente estava numa reunião e aí... Estava para acabar a reunião e cedo, umas 8h40, cedo, os caras levaram a moto. Mas conseguimos reaver logo. E ela estava onde a tua motocicleta? Ela foi meio que devolvida. Aí próximo ao Santista, na igreja de Santista. Foi largada lá? Foi largada. Foi deixada lá? Deixada lá. Olha, furtaram a motocicleta dele, ela está entre aquelas ali? Isso. Você pode mostrar pra gente? Vamos chegar, Malisson, pra gente ir. Olha, são muitas motocicletas furtadas. Essas motocicletas que você está vendo aí, todas são objeto de inquérito. Qual é a tua moto dessas aí? Qual é a tua motocicleta? Aquela Bros ali. Aquela Bros vermelha lá? É, aquela OTK. É, OTK, aquela ali, olha, Malisson. OTK 7858. É uma motocicleta modelo Bros. Os bandidos, eles têm fixação, obsessão com motocicleta modelo Bros, né? Sim, é porque tem uma saída, acho que melhor no mercado, né? E é de fácil deslocamento. Exatamente. Velocidade. Exatamente. É muito comercial esse modelo. É. E você acredita que os caras pegaram para praticar outros crimes e depois abandonaram? Pode ter sido, né? Pode ter sido, mas eles estavam querendo mesmo era passar lá em frente, que já tinham raspado o chassi. Já tinham raspado. Isso. Mas não conseguiram. Não conseguiram. Graças a Deus. Seu nome como é que é? Daílson. O Daílson está sorrindo à toa. Aqui é a motocicleta Bros dele, foi recuperada. Tá bem ali ela, ó. Bem ali, ó, Malisson. Mais uma vez a imagem. Tá aí na tela do Rota. Olha, bem ali a motocicleta dele. Essa é a motocicleta dele, foi recuperada pela polícia. E agora ele está aqui aguardando o delegado responsável para que sejam feitos os procedimentos. Quer dizer, já iniciaram os procedimentos. Agora vem a conclusão para que você, dos procedimentos, para que você possa ter de volta o seu meio de transporte. Graças a Deus é só sorrir, né, meu filho? Graças a Deus, né? Levantar a mão para o céu, agradecer. E também os policiais fizeram um trabalho ótimo, conseguiram logo em seguida reaver
o objeto, então estou só esperando agora mesmo para poder pegar e ir para casa. Olha, bacana, só esperando mesmo a polícia liberar, autorizar para poder ele pegar a moto e levar para casa dele. Esse procedimento é normal. Esse procedimento é normal. A polícia tem que fazer esse procedimento para depois liberar. Mas o importante é que a moto já foi recuperada, está guardada e vai ser brevemente colocada à disposição para que ele possa, vai ficar disponível, que ele possa levá-la e poder voltar a usar o transporte dele, que é a motocicleta modelo Bros. Isso é muito bacana, né? A gente mostra aqui motocicletas que são levadas, mas tem que mostrar também aquelas que são recuperadas pela polícia. Graças a Deus, felizmente. Felizmente. Acabou, meu filho? Acabou o programa? Amanhã tem mais. Fique na paz aí. Um abraço. Vou pra casa. Valeu. Tchau, pessoal. Pegar o Bagerê, meu filho. Organizações Nivaldo Pereira. Agora, você tá tendo preocupação de tua mãe porque ela tá com um cara mais novo. Será isso que isso não é? Não é egoísmo teu? A implicância é porque o marido dela não faz com ela o que ele faz por mim. Tua mãe tá feliz com ele? Ela fala que sim, mas acho que não. Que viva a felicidade, viva o amor! Hoje, 15 para as 4 da tarde. Ama de vocês, né? Aqui, no caso também. Organizações Nivaldo Pereira. Aquele abraço, muito obrigado a você que aguardava a nossa chegada. O Rota está mais uma vez, tapete vermelho para os telespectadores do Rota. Tapete vermelho para você, meu filho, você merece. Para você eu tiro o chapéu, para você eu tiro o chapéu. É, você que está ligado comigo, assistindo na cadeira cativa, nos dando prazer da sua audiência. Eu tive informações com o centro comercial, todo mundo lá ligado, os televisores das lojas do centro comercial, todos ligados na TV Ponta Negra. Você está na TV Ponta Negra, a maior abrangência do Oeste do Pará, a maior integração do Oeste do Pará, não tenha dúvida disso. Não tenha dúvida, tem gente que diz que está passando em Óbidos, Alenquer, Monte Alegre, mas vai lá ver se está passando mesmo. Tem gente que diz que está passando em das cidades vizinhas, mas vai lá ver se está passando mesmo. Eu quando digo para você que eu estou passando lá, que o programa está passando, que nós estamos presentes nas cidades vizinhas, nós estamos. Quando eu digo para você que nós estamos, é porque nós estamos. É as nossas emissoras. A TV Ponta Negra é a maior rede em cada cidade dessa que eu faço referência aqui. A TV Ponta Negra tem uma emissora. Nós temos uma emissora em Juruti, nós temos uma emissora em Oriximiná, nós temos uma emissora em Monte Alegre, nós temos uma emissora em Óbidos. Nós estamos em todas essas cidades que eu falo, que eu cito, nas cidades do Oeste do Pará. Então é sempre uma honra quando eu disser para você que a coisa é, pode acreditar que é. Aqui ninguém fica chutando panela não, meu filho. Aqui a gente fala e diz a verdade. Quando a gente fala que é, porque é. É fim de papo. Então, o Rota é a maior integração, não tenha dúvida, a maior abrangência. Eu sou grato a Deus e a você que me assiste, não só em Santarém, mas nas cidades vizinhas. Sejam todos bem-vindos. É sempre uma honra. Olha, a polícia prende dois suspeitos de ter invadido a empresa, o açougue, e levado R$ 300 mil. Essa é a cifra passada para a polícia que desapareceu. A polícia prende dois suspeitos de ter invadido o açougue, levado o açougue e comércio lá. Foi informação passada. Levado R$ 300 mil. Pai e filho, os suspeitos, pai e filho, foram presos pela polícia. O Gilson dialogou aí com o pai e tentou conversar com o filho, mas o filho não quis muita conversa com o Gilson, não. Coloca um trecho, uma pincelada, meu filho. Vamos ver a cara dos dois aí. Solta! No dia 17 de abril, Antônio Júnior, lá na Plácido de Castro, no bairro da Aparecida, elementos audaciosos entraram em um açougue, onde conseguiram levar
300 mil reais, ou melhor, uma quantidade aproximada em 300 mil reais. O certo é que esses elementos já foram encontrados pela Polícia Civil. Eles são os maiores suspeitos do que se diz respeito a essa situação. Eles se encontram aqui na 16ª seccional. O pai e o filho estão envolvidos nessa situação. Começamos com o pai, que é conhecido como Jaime, e o filho não quis falar nada. O nome dele é Miguel. Tu tem algum envolvimento? Não tem? Nenhuma. Qual é o teu nome completo? Jaime Júlio Lopes Ferreira. Seu Jaime, me diga uma coisa. Eles estão aí lhe acusando, tem suspeita de que está envolvido na situação. Tu estavas aonde nesse período que aconteceu esse fato? Eu estava em casa, eu tenho prova, tenho câmera em casa, filmagem todinha, com a hora que eu entro, na hora que eu saio. Eles ficam focando em mim, me perturbando. Eu não tenho mais sossego, cara. É uma perturbação demais. Olha, esse rapaz aí, o filho dele, esse rapaz que você viu e o filho dele, os dois foram presos suspeitos de terem invadido um estabelecimento comercial e subtraído 300 mil reais. A suspeita é essa. Eu conversei com o delegado Jair, que é o delegado que preside o inquérito, está à frente das investigações. O delegado Jair, gentilmente atendeu nossa equipe hoje no seu gabinete e tratou do assunto comigo. Ele é o presidente do inquérito, ele que comanda as investigações e é o titular da Delegacia de Roubos e Furtos. Coloca um trecho do delegado Jair fazendo referência a esse caso aí, a respeito da prisão desses dois suspeitos. Pode soltar. Isso, nessa primeira fase, né, através de um deferimento por uma representação minha, o juízo deferiu, né, o cumprimento de duas medidas, a primeira de busca e apreensão e, consequentemente, a preventiva dos dois elementos. Com base no que foi apresentado, com as provas juntamente a cautelares, essa é a primeira fase, que a ideia foi o que? O objetivo, o fim é prender os executores, os que realmente adentraram a casa da vítima, o estabelecimento comercial, o açougue predileto, e executaram, mantiveram a vítima sob a sua custódia, utilizando arma de fogo, e de onde subtraíram o que foi noticiado aqui no cartório da delegacia: 300 mil reais, celulares e relógios. Delegado, você está presidindo o inquérito na condição de presidente do inquérito, de comandante das investigações. Você está convencido que foram esses dois que praticaram essa ação criminosa? Isso, eu gosto sempre de ressaltar, Antônio Júnior, a natureza do inquérito. O inquérito policial, ele tem duas faces. A primeira, investigatória. Isso aí. Olha, está aí o delegado Jair. Ele é o titular da Delegacia de Roubos e Furtos, fazendo um brilhante trabalho à frente dessa especializada. E os dois foram presos suspeitos de terem invadido o estabelecimento e levado 300 mil reais. Você vai acompanhar a entrevista do delegado Jair na íntegra daqui a pouquinho. Fique ligado no Rota. Acompanhe o programa de maior sucesso em todo o oeste do Pará. Nós vamos falar sobre audiência pública realizada ontem à tarde na Câmara Municipal de Santarém, que tratou da Lei dos Mercados. Lei dos Mercados. O requerimento é do vereador Alaércio. Vamos ouvir um trecho aí com o vereador. Coloca a pincelada, meu filho, solta. Antônio Júnior, o objetivo principal desse requerimento é que nós possamos sair daqui com um melhoramento na lei, da lei dos mercados. Então, quem acaba pagando por um mau funcionamento de um mercado, de um comércio, de uma feira, de um box, que seja, acaba a população. A população vai ter um serviço que não é adequado, a população vai ter um serviço que não é a contento realmente do que merece. Qual o nosso objetivo hoje nessa audiência pública? É ouvir os permissionários e ouvir também o governo. E para que nós possamos chegar hoje a um entendimento de melhoria desse projeto de lei que já está em vigor desde 2016 aqui no município de Santarém. E o que esse projeto de lei determina? Esse projeto de lei determina, por exemplo, os preços públicos, o que cada permissionário paga hoje para a Prefeitura Municipal de Santarém. Fala também do prazo que a Prefeitura vai ter para fazer licitação desses espaços. Fala também do funcionamento desses mercados. Como é que vai funcionar esses mercados? Então nós temos mercados hoje em Santarém que estão fechados. Por quê? Porque não tem atrativo nenhum. Nós temos uns mercados que a população não visita mais porque não tem atrativo. Então nós precisamos melhorar. Um projeto de lei que nós precisamos, como legislador, melhorar. Tanto para a prefeitura quanto para os permissionários. Bem, quantos mercados existem em Santarém?
Pela... Olha, ele vai dizer quantos mercados existem em Santarém. O Alaércio vai falar, foi a pergunta que eu fiz a ele. Quantos mercados existem em Santarém? Foi uma resposta muito interessante. É uma informação muito bacana, porque as pessoas não sabem quantos mercados existem em Santarém. Então, essa audiência pública realizada ontem à tarde na Câmara Municipal, um requerimento do vereador Alaércio, foi um momento oportuno para assuntos importantes relacionados a essa questão serem discutidos. Assuntos relevantes relacionados a essa questão serem tratados, discutidos com profundidade. Muita gente na Câmara Municipal ontem à tarde participando dessa audiência pública. Olha, o Alexandre foi preso pela polícia, meu filho. O Alexandre foi preso suspeito de furto. Alexandre preso suspeito de furto. A reportagem feita pelo Gilson, a pincelada na tela. Solta! O Alexandre Antônio Júnior se encontra aqui na 16ª seccional. As informações é que este elemento é costumado na prática de furto, onde isso é crime. Já realizou diversas situações como essa em diversas cidades. Conversamos com ele e ele confessa. Realmente ele diz que ele furtou já, inclusive aqui em Santarém, uma bolsa que continha, ó, valores de uma determinada senhora. Conversamos também com o delegado Tiago Rabelo, que fala sobre esse elemento, que já tem diversas passagens pela polícia. Delegado Tiago, com relação ao Alexandre, diversas passagens pela polícia, inclusive o senhor já conhece bastante esse elemento, porque já é aí de praxe da área policial, ele cair. Nós já fizemos procedimento contra o mesmo, ele foi daquele assalto, aquele furto que arrombou na Cuiabá, a loja, abriu a grade, furtou uma bolsa, furtou um sonzinho, conseguimos recuperar. Ele já veio numa outra situação de furto de celular que a vítima não quer, mas ele é um elemento que já tem várias broncas em Manaus. Ele já respondeu a Chiminar e agora está vindo aqui em Santarém. Ele ultimamente não tinha aprontado, segundo informações, estava em Oriximinar, mas já falaram que já estava em Juruti. Ou seja, o elemento desse, ele tem que ir para a cadeia mesmo, esses furtos que eles fazem, é corriqueiro, ele está vindo de outra cidade, é fazer procedimento e caminhar ao presídio. A gente conversou com ele, ele disse que ele perdeu as contas de quantos furtos ele já... Ele alega que não é viciado. Olha, daqui a pouquinho você vai ver essa reportagem também, fique ligado, o Alexandre preso, suspeito de ter praticado um furto. Na delegacia, o Gilson tentou dialogar com ele, o Gilson tentou conversar com ele, interagir com ele. O delegado Tiago fez o complemento da informação, dando a versão da polícia para o caso do Alexandre, que acabou indo para a cadeia suspeito de furto. Ele está preso, encarcerado. E o rapaz que foi namorar deixou a moto na garagem da casa da namorada. Quando ele saiu para pegar a moto dele, ó, só o lugar da motocicleta. Os caras já tinham levado a moto. Impressionante a ação dos bandidos, hein? O rapaz foi na casa da namorada, deixou a moto na garagem da casa da namorada. Quando ele sai para pegar a moto dele para retornar para a residência dele, só o lugar, a moto já tinha sido levada. Vamos ver, coloca no ar um trecho. Eu conversei com o rapaz aí, o Marisson. Coloca um trecho na tela, solta. Olha, esse rapaz foi vítima dos ladrões de motocicleta. Levaram a motocicleta dele. Levaram a moto dele. Qual é a marca da tua moto? É uma Bros 125 azul 2005. Bros 125 azul 2005. Isso. Qual é o modelo? O modelo é Bros, a marca é Honda, né? Isso, é 2005. De onde levaram a tua moto? Lá do Maria, na casa da minha namorada. Você foi namorar? Isso. Tinha o hábito de deixar a moto estacionada, de onde eles levaram? Exatamente. Você colocava exatamente em frente à casa da tua namorada? Não, dentro da garagem. Dentro da garagem? Foi. Eles foram buscar dentro da garagem? Foi. Olha a ousadia dos vagabundos, foram buscar a moto desse rapaz dentro da garagem. E você não ouviu nada? Não. Eles levaram por volta de que horas? Foi uma hora. Uma hora da tarde? Não, uma hora da madrugada. Uma hora da madrugada. Ele estava na casa da namorada, uma da madrugada, deixou na garagem. Você tinha o costume de deixar na garagem? Sim. Você nunca imaginou que fosse passar por isso? Não. Nunca imaginou que os bandidos fossem ser ousados a ponto de buscar tua moto dentro da garagem? Não, não. Aí quando você sai da casa da namorada para voltar para tua casa, chega na garagem, só o lugar da moto. Só o lugar da moto. É indignante, né? Olha aí, com certeza eu suspeito que os caras estavam monitorando esse rapaz. Os caras estavam de olho na motocicleta. Por essa razão que eu falo para você, a rotina, cuidado com o que você faz todo dia. Você tem que ter essa preocupação. Às vezes você acha que não, mas tem gente observando você. Tem gente monitorando você. O rapaz, com certeza, eu acredito, suspeito que ele deveria ter o hábito de deixar a moto lá na garagem da casa da namorada. Chega na casa da namorada, deixa a moto guardada na garagem da casa da namorada.
vai para casa da namorada, quando ele retorna, pega e vai embora para casa dele. É o hábito, então os caras estão de olho. É importante que você não faça a mesma coisa todo dia. É igual os proprietários de lojas, é igual os empresários. Você que tem office boy na sua loja, cuidado, não mande o mesmo office boy todo dia depositar dinheiro. Esses cuidados são relevantes, são importantes para que você não caia nas garras dos bandidos. Porque você acha que não, mas tem sempre alguém observando, tem sempre alguém monitorando seus passos. É verdade, olhando para você, você acha que não, mas tem. Então eu estou avisando, porque todos os dias nós estamos na delegacia acompanhando situações e os fatos vão correndo, vão acontecendo. E a gente toma como exemplo e transmite a você para que você tome o cuidado necessário para evitar que o cara coloque a mão em cima do seu dinheiro, invada a sua casa, tome o que é seu. Meu filho, está tudo ok? Tudo no ponto? Então clica no mouse, coloca a vinheta e eu volto em definitivo com todas as informações na íntegra. Aquelas que você deseja saber para não ficar alheio absolutamente nada. Esse é o Rota, garoto. Vai lá, solta! Olha, objetos recuperados pela polícia continuam na delegacia de Alenquer. O Cabo Martins, fala comigo, mostra os objetos que foram recuperados pela polícia. Os suspeitos foram presos. Na tela, solta aí, Alenquer. Ainda se encontra aqui no pátio da delegacia de polícia da cidade de Alenquer os objetos que foram subtraídos ali do campo Variedade da última segunda-feira. Na verdade, domingo para segunda-feira, recuperado na segunda e também na terça-feira pela Polícia Civil e pela Polícia Militar no município de Alenquer. Está aqui a bicicleta. Essa bicicleta que aparece nas imagens, elementos saindo lá do Cléo Variedade, ali no bairro da Independência, as caixas de som, uma estava guardada na casa do Santos, que não tem nada de Santos, tem um bocado de santo no corpo do santo, mas não é santo, nada está aqui, ainda continua o delegado fazendo todo o procedimento e o Cléo Variedade no prejuízo, ele que é comerciante que trabalha para manter a família, para ter os objetos eletroeletrônicos, outros produtos para vender aqui na cidade dele, que aí de repente os elementos aprontam, moleques que não tem o que fazer. 5 elementos envolvidos até o momento. Tem mais, tem 3 foragidos. Tem 2 aqui adultos, estão presos pela polícia, e os menores que já vieram aqui já foram liberados. Aqui está o Gaguinho. Ali, o Gaguinho disse, rapaz, agora eu estava conversando com o Gaguinho, ele disse que não tem nada aí. Não tem nada, não sabe de nada. Ele tá lá, ele não quer falar nada, mas dizendo que ele não fez nada, absolutamente não fez nada, tá aqui de paraquedas, tá aqui inocente. Mas, segundo as imagens que não mentem, ele aparece lá no meio, mas diz que ele não tá fora. Ele diz que ele tá fora e ele não quer mais falar nada com a gente, porque ele não quer falar mesmo. Ele não quer falar nada, mas diz que ele tá fora, não sabe de nada, ele quer. Então ele tá ali dentro e tá aqui os produtos eletroeletrônicos, tem dessa bicicleta também, que foi subtraída aí do Cléo Variedades, aqui ele quer recuperado pela Polícia Civil e Polícia Militar, um trabalho investigativo também com apoio da população em geral. Trabalho esse que teve êxito devido também você participando e ajudando. O delegado Djalmo Nogueira já está fazendo todo o procedimento, possivelmente o Santos agora que está lá recolhido aqui da outra, aquela outra cela para ali, está desse lado de lá, o Gaguinho está do lado daqui, possivelmente vai passar uma boa temporada atrás das grades e na verdade o delegado fazendo o procedimento e possivelmente o Santos será transferido para o presídio em Santarém. Aliás, o Santos gosta de te meter nessa confusão em Alenquer, desse trabalho que ele está dando para a polícia, mas acaba sobrando para ele. E o Gaguinho, não tem nada, né, meu filho? Não tem nada a ver. Tem nada a ver com o pobre, tá até revoltado e não tem nada a ver. Foi na corda dos outros. Então tá aí, o Gaguinho preso aqui na delegacia de polícia. Olha, o Gaguinho preso na delegacia de polícia, os objetos lá que foram recuperados na delegacia do município de Alenquer. Os objetos todos lá que foram recuperados pela polícia. O Gaguinho é suspeito, continua recolhido na delegacia de polícia de Alenquer. Mas impressionante o número de registros em Alenquer. Roubo, assalto, arrombamento, impressionante. E a polícia tem feito um brilhante trabalho. A polícia tem sido eficiente, tanto a civil como a militar. As operações realizadas em Alenquer para combater a criminalidade, as operações são operações que a gente elogia aqui, porque são operações que realmente merecem. Arrancam elogios do apresentador.
A polícia tem feito um trabalho à altura, tem correspondido aos anseios populares. A polícia tem trabalhado exatamente com esse intuito, com esse objetivo de colocar os bandidos na cadeia. As operações são operações sérias, desenvolvidas tanto pela militar como pela civil. E a gente aqui fica realmente muito feliz de ver o trabalho da polícia. Mas a ousadia e audácia dos bandidos, dos vagabundos que não querem trabalhar, é impressionante. O número de registros, a polícia prende um, aparecem mais 5, 6, 7 casos. Pessoas na delegacia reclamando que foram vítimas de arrombamento, assaltos, furtos. Os caras lá não dão trégua. E a polícia é 24 horas na rua trabalhando. Ontem eu conversei com o investigador carioca aqui em Santarém. Investigador carioca da Polícia Civil aí do município de Alenquer. Um investigador carioca que é um excelente investigador, tem sido um combatente, tem sido realmente um investigador operacional, colocando os vagabundos na cadeia. E os caras lá não dão trégua, meu. Os bandidos de Alenquer não dão trégua, aliás, de lugar nenhum do Brasil, que infelizmente a bandidagem prevalece no nosso país, começando lá por Brasília, né? Quando você acha que já terminou, aparecem novos casos. Quando você acha que já foram todos para a cadeia, ainda falta muita gente. Quanto mais mexe, mais aparece. Meu Deus do céu, não é verdade, garoto? Quanto mais mexe, mais aparece lá em Brasília. E não é só em Brasília, não. A coisa está se estendendo para outros estados e para a esfera municipal, para a esfera estadual. Impressionante a bandalheira, a sacanagem, a coisa errada que se instalou nesse país. Está no ponto o Alexandre aí. O Alexandre foi preso, suspeito de furto, está na cadeia. O repórter é o Gilson, na rota do crime. Coloca a reportagem na íntegra. Solta! O Alexandre Antônio Júnior se encontra aqui na 16ª seccional. As informações é que este elemento é costumado na prática de furto, onde isso é crime. Já realizou diversas situações como essa em diversas cidades. Conversamos com ele e ele confessa. Realmente ele diz que ele furtou já, inclusive aqui em Santarém, uma bolsa que continha, ó, valores de uma determinada senhora. Conversamos também com o delegado Tiago Rabelo, que fala sobre esse elemento, que já tem diversas passagens pela polícia. Delegado Tiago, com relação ao Alexandre, diversas passagens pela polícia, inclusive o senhor já conhece bastante esse elemento, porque já é aí de praxe na área policial, ele caiu. Nós já fizemos procedimento contra o mesmo, ele foi daquele assalto, aquele furto que arrombou na Cuiabá, a loja, abriu a grade, furtou uma bolsa, furtou um sonzinho, conseguimos recuperar. Ele já veio numa outra situação de furto de celular que a vítima não quer, mas ele é um elemento que já tem várias broncas em Manaus. Ele já respondeu a liminar e agora está vindo aqui em Santarém. Ele ultimamente não tinha aprontado, segundo informações, estava em Oriximinar, mas já falaram que já estava em Juruti. Ou seja, o elemento desse, ele tem que ir para a cadeia mesmo, esses furtos que eles fazem, é corriqueiro, ele está vindo de outra cidade, fazer procedimento e caminhar ao presídio. A gente conversou com ele, ele disse que ele perdeu as contas de quantos furtos ele já... Ele alega que não é viciado, é só que é alcoólatra, que bebe, mas não quer trabalhar. Ele furta, esses pequenos furtos, vem tira a brincadeira de fazer pequeno furto, achar que é coisa normal. Isso é crime e ele vai para a cadeia. Então, Alexandre, qual é a situação que alegaram contra a tua pessoa? Foi roubo, foi furto? O que realmente aconteceu? Foi furto só. Furto de quê? De que eu tinha mexido lá o dinheiro da mulher. E quanto foi esse valor? Foi 400 reais. Agora foi na residência, foi na rua, foi na embarcação, foi na embarcação. E tu trabalha nessa embarcação? Eu trabalhava como carregador. Aí tu aproveitou o momento do vacilo lá e levou esses valores. E com relação a esse dinheiro, cadê esse dinheiro? Eu vim pra cá. Já devolveu? Já. Tu já tem passagem pela polícia? Já, várias vezes. Várias? Quantas dessas várias vezes? Duas, três, quatro? Perdeu as contas? Perdi as contas. Mas pelo qual motivo? Tudo pela questão do furto? Só. Somente furto? Só. Mas aqui por Santarém ou pela capital Manaus? Lá pela Manaus. Agora tu tá com uma liberdade provisória. Procede essa informação? Consegue não. Não sabe? Não. Agora me diz uma coisa, Alexandre. Tá na hora de parar, né? Tu é um rapaz novo, deve trabalhar, porque se for todas... Uma hora tu vai cair, ficar aí um bom tempo na cadeia. Vai parar? Eu vou parar. Agora tu é oriundo exatamente de onde? Eu sou... Nasceu aonde? Eu sou de Belém. Tu é de Belém? É. Lá na região de Belém? É. Agora, a polícia militar que te encontrou, te trouxe quando pra cá?
Agora. Foi agora. Foi. Então tu aproveitou a oportunidade lá. A vítima já veio aqui, fez o boletim de ocorrência, fez os procedimentos. Agora tu vai ter que pagar de conformidade com a lei. Já conversou com o delegado? Dá não. Mas já fez aí o serviço com o escrivão? Hã? Já fez aí a conversa com o escrivão? Já. Vai parar. Bom. Fala teu nome completo. Alexandre Cavalcante Ferreira. Idade? É, 25. 25 anos de idade? É. O seu tempo é precioso, então não perca tempo batendo perna por aí. Vá na Agronorte Construção. Assento sanitário branco, R$11,99. Janela alumínio, R$79,90. Coluna de ferro 7x14, R$39,90. Ferro 3 oitavos, R$25,99. Comprovada. Caixa d'água Tigre 1000 litros, R$199. Treliça 12 metros, R$28,90. Perfil tipo 1 nacional, 7,50 vara. Piso a partir de R$13,49 o metro quadrado. E você ainda ganha argamassa grátis. Compre e concorra a 10 salários mínimos. Agronorte Construção. Olha, deixa eu mandar um abraço pro Neurivan, ele me ligou ainda há pouco. Antônio Júnior, tô ligado no Rota, mande um abraço. Ô Neurivan, obrigado pela sua audiência, hein, garoto? Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. É sempre uma honra tê-lo conosco, você e toda a sua família. Seja bem-vindo, garoto. Vamos falar, tem o que agora para eu falar aí? Tem o que agora para eu falar? É, você acabou de chegar, eu posso começar aqui? Posso começar? É o que tá na tela aí? É o que tá na tela ou é o que tá na tela vem mais tarde? Posso chamar? Então pronto, se sou eu que sei, então vamos lá. Cadê o banner? Olha, eu tenho o maior prazer em falar exatamente porque desse produto, porque é um produto que tem proporcionado resultados, tem superado expectativas. Eu me refiro ao Salutar. Salutar, olha o banner do Salutar aqui. Salutar tem proporcionado resultados fantásticos para as pessoas que aderem, para as pessoas que fazem aquilo que a gente sugere, acatam nossas sugestões. Você que acatou nossa sugestão, você deve estar feliz da vida, que Salutar tem realmente provocado efeito aguardado, efeito gostoso, que traz a tranquilidade, que alivia os problemas, resolve na realidade, né? Primeiro vem o alívio, depois vem a solução para os problemas. Dormência, problema da taxa glicêmica lá em cima, enfim, triglicerídeos, taxa alta, colesterol, são situações que incomodam e provocam sérias dores. E outra, além das sérias dores que essas situações provocam, levam a óbito se você não cuidar, meu filho. É exatamente isso. A taxa glicêmica estando elevada, estando alta, as dores você sente nas pernas. Por quê? Porque a taxa glicêmica estando elevada, a sua circulação não vai ficar boa. A circulação do sangue não vai ficar boa. O sangue fica comprometido. E aí você começa a sentir dores nas pernas, você começa a ter problema nos rins e aí sucessivamente. Você tomando Salutar, você vai estar se livrando desses problemas. Você vai estar eliminando esses problemas na sua vida. Salutar é o melhor ômega 3 no mercado, com resultado garantido, resultado preciso. Você que tem cãibra, é aquela cãibra desgraçada que dá na madrugada, né? Você não pode mexer a perna, a cãibra vem. É você que tem cãibra, você que tem formigamentos, você que tem dormências, você que tem diabetes, pressão alta, tem que ser 12/8. A sua tá dando quanto aí? Já mandou verificar? Mandou fazer a verificação da pressão arterial? Tá dando alta? Você que tem triglicerídeos alto, colesterol alto, então só tem uma forma de resolver tudo isso, é tomando Salutar, que vai estabilizar suas taxas e fazer a manutenção do seu sangue. Seu sangue precisa de manutenção e quem dá manutenção para o seu sangue é Salutar. Além de prevenir também do infarto e o AVC, além dos grandiosos benefícios que eu já relacionei, tem outro benefício que você vai gostar e não tenho dúvida disso. É o preço do Salutar. Sabe quanto custa o frasco com 100 cápsulas? O frasco com 100 cápsulas custa R$50. A promoção continua. Você compra dois frascos você compra por R$90 na promoção. Então aproveita, então corre, compre logo o seu Salutar. Taxa de entrega grátis, taxa de entrega gratuita em qualquer lugar de Santarém. Compre Salutar. Você compra através do número 991463336. Salutar não é vendido em farmácia. Como é que você compra Salutar? Através da ligação, através desse número que está aqui no rodapé do televisor. 991463336. 991463336. Se você não tiver crédito,
trânsito, não tem problema. Mande um Me Liga ou ligue a cobrar que eles irão retornar imediatamente para você. Salutar só é encontrado através desse número aqui. 991-463-336. Melhore sua vida, meu filho. Melhore sua saúde. Melhore seus dias com Salutar, que é sinônimo de bem-estar. O frasco 50 na promoção dos frascos R$90. Obrigado pela imagem. Vamos em frente, garoto. Olha, a lei dos mercados. Esse assunto foi discutido ontem na Câmara Municipal. Uma audiência pública aconteceu ontem à tarde na Câmara Municipal. A audiência pública foi um requerimento, uma solicitação do vereador Alaércio. Eu estive ontem lá com o meu amigo Malisson, cinegrafista, e conversei com o vereador. Coloca a primeira parte do assunto na tela. Pode soltar. Audiência pública para tratar da lei dos mercados. Se observa aí o plenário da Casa Legislativa, tomado muita gente hoje aqui na Câmara Municipal, exatamente para tratar desse assunto. O requerimento é do vereador Alaércio, e nós vamos tratar com ele, conversar com ele sobre essa iniciativa, sobre essa manifestação. O objetivo principal desse requerimento, qual é, vereador? É, Antônio Júnior, o objetivo principal desse requerimento é que nós possamos sair daqui com um melhoramento na lei, da lei dos mercados. Então, quem acaba pagando pelo mau funcionamento de um mercado, de um comércio, de uma feira, de um box, que seja, é a população. A população vai ter um serviço que não é adequado, a população vai ter um serviço que não é a contento realmente do que merece. Qual o nosso objetivo hoje nessa audiência pública? É ouvir os permissionários e ouvir também o governo. E para que nós possamos chegar hoje a um entendimento de melhoria desse projeto de lei que já está em vigor desde 2016 aqui no município de Santarém. E o que esse projeto de lei determina? Esse projeto de lei determina, por exemplo, os preços públicos, o que cada permissionário paga hoje para a Prefeitura Municipal de Santarém. Fala também do prazo que a Prefeitura vai ter para fazer licitação desses espaços. Fala também do funcionamento desses mercados. Como é que vai funcionar esses mercados? Então nós temos mercados hoje em Santarém que estão fechados. Por quê? Porque não tem atrativo nenhum. É, nós temos uns mercados que a população não visita mais porque não tem atrativo. Então nós precisamos melhorar. Um projeto de lei que nós precisamos, como legislador, melhorar. Tanto para a prefeitura quanto para os permissionários. Bem, quantos mercados existem em Santarém? É, pela conta da secretaria, são 18 mercados que tem ao todo, incluindo até o de Alter do Chão. Mas o que estão em funcionalidade mesmo, que estão funcionando, é o que a gente pode ver aqui, são apenas uns 10 ou 12 mercados que estão funcionando, alguns muito precários, inclusive, por falta exatamente de pessoas que queiram ir para lá vender os seus produtos e fazer o seu comércio. E hoje essa audiência pública está discutindo exatamente, basicamente, esse assunto, e você quer chegar aqui exatamente com essas pessoas, através dessa interação, através do diálogo, chegar a uma conclusão. Isso, a Câmara Municipal de Santarém, nós somos um mediador entre os permissionários e o Poder Executivo. Nosso objetivo aqui na audiência pública é exatamente chegar a um consenso que seja bom para o governo, que vai arrecadar, que vai estar atendendo uma legislação, mas que seja bom também para os permissionários e as suas famílias. Tem permissionários aí que eles estão há 30, 40 anos nesses mercados. Então, nós precisamos realmente também garantir direito dessas pessoas. E no final disso tudo, quem ganha é a população, que acaba ganhando com a prestação de serviço melhor, com de qualidade dos seus produtos, dos seus serviços. Aí, o vereador Alaércio é quem fez o requerimento, é quem solicitou essa audiência pública. Vereador, um outro drama também que nós sabemos, temos denúncias que permissionários comercializam esses pontos, alugam esses pontos. Isso aí não pode, é errado. É, essa é uma prática que também nós não concordamos. Nem um vereador aqui é defensor de tal prática. E o projeto de lei, ele vislumbra também isso. Ah, esse é um cuidado maior, esse era o maior cuidado que tinha desde o início, quando tinha o TAC, e hoje não é mais esse cuidado. Nós já passamos dessa fase. Nós entendemos que realmente isso também é uma prática que precisa ser mudada. Tem alguns permissionários que tinham um espaço lá e ele locava esse espaço, e isso não é permitido na lei desde 2016. Seu Abidinegro Pereira dos Santos é o presidente dos permissionários. Ele está aqui participando desse evento na Câmara Municipal, e o advogado também da associação presente. Seu Abidinegro, é importante essa audiência pública para que assuntos sejam tratados, discutidos, aprofundados, para melhorar tanto para vocês como para quem frequenta os mercados e vai em busca de comprar alguma coisa. É, com certeza, Antônio Júnior. A gente veio a fim de
é conseguir êxito com isso, porque na verdade nós somos os verdadeiros servidores públicos, que nós servimos a todos os níveis da sociedade. Então hoje, há pouco a secretária leu o relatório do qual me entristeceu que o governo tem uma despesa negativa de R$ 680 mil com os mercados, e no qual nos nossos olhos não tem esse número, não existe, porque o governo não está investindo de forma nenhuma. Então, como não está investindo, e ele surgiu agora, esse contrato ameaçador, é o motivo de nós provocarmos essa audiência pública para que haja esclarecimento da parte dele. Mas deixar bem claro que, como presidente, nós formamos uma associação para termos o espaço de diálogo, de entendimento, para resolver o problema. Nós não formamos uma associação para criar conflitos, e sim solução para aquilo que nós achamos que é um problema, não só nosso, como concessionário ou permissionário, como quer que seja, mas para termos vez e voz no meio da sociedade. Como é que você avalia o governo nesse processo, no aspecto manutenção? Tem correspondido? Negativo, de forma nenhuma. Nos surpreendeu muito porque foi um governo que nós apoiamos e nos deixa muito a lamentar. E deixar bem claro que não é por nós termos apoiado que nós estamos fazendo isso. É direito da sociedade reivindicar aquilo que é seu. E o direito é nosso, como servidores da população, das entidades, seja ela quais fores, nós estamos cobrando do governo mais respeito da parte dele e nos atenda, porque atendendo a nós, estará atendendo a população. Bem, vou conversar com o advogado da associação. No aspecto jurídico, como é que você encara essa situação? É uma situação na qual a gente foi convocado para estar à frente dessa associação, na parte jurídica, com o objetivo da gente poder fazer a discussão dessa lei que foi aprovada no 4 de julho de 2016. A lei, na verdade, ela determina que os permissionários que estão lá há 10, 20, 30, 40 anos, eles possam ficar até 2025. E após isso, ser feita uma licitação pública, na qual é importante frisar que essa licitação pública, ela determina que quem vai ganhar é quem der o maior valor de oferta. E quando, na verdade, a gente sabe que muitos dos permissionários lá são pessoas de renda um pouco menor, não tem condição financeira de poder estar ofertando um valor para poder continuar com seu boxe no Mercadão 2000. Bem, quais as providências sendo tomadas para que isso seja evitado? Para que isso seja evitado, a gente chamou essa audiência pública hoje aqui na Câmara de Vereadores. Grande parte desses permissionários estão aqui presentes hoje para que a gente possa discutir na Casa de Leis, que é aqui o Poder Legislativo, para que a gente possa mudar essa lei. O principal objetivo é esse, mudar essa lei para que os permissionários, eles possam ter o seu direito garantido de ter o seu trabalho do dia a dia e ter, principalmente, Antônio Júnior, é importante frisar essa questão, é uma questão cultural e histórica o Mercadão 2000. A gente não pode simplesmente pegar e acabar com o Mercadão 2000 e entregar para pessoas que muitas das vezes nem têm essa atividade. É importante destacar também que só dentro do Mercadão 2000 trabalham mais de 300 famílias diretamente. Indiretamente, a gente calcula cerca de 600 pessoas e todo o comércio àquele redor gira em torno do Mercadão 2000. Então é hora de sim a administração pública, o poder executivo, o poder legislativo olhar para esses permissionários e principalmente garantir direitos para que eles possam permanecendo exercer a sua atividade, que é a venda lá no Mercadão 2000. Aí, sem variedades, em casa, na escola ou no escritório, para a sua casa, geladeiras e freezer, central de ar, guarda-roupas, estofados, cozinhas e eletrodomésticos, para seu escritório, móveis, cadeiras, estantes e armários de aço das melhores marcas, para sua escola, mochilas, lancheiras, material escolar, cadernos e toda a linha da Faber-Castell. Aí sem variedades, a maior loja de variedades de Santarém, o ano todo, com promoções e entrega rápida, em até 10 vezes sem juros, no cartão de crédito e BNDES. Um abraço para quem está ligado comigo. Rota é o programa que retrata assuntos diversos. Nós abordamos assuntos diversos. Se você quiser ficar bem informado, é só ficar ligado no Rota. Aqui você fica sabendo de tudo. O Edemar está ligado comigo? O Edemar está ligado comigo lá na Curuaúna, com a Presidente Vargas. Tem um televisor na frente do estabelecimento dele, lá na Marmitaria Mutunuí. Um abraço para você, viu, Edemar? Obrigado, meu filho. A galera está ligando. O Edemar coloca um televisor e todo mundo fica assistindo, exatamente aí na Presidente Vargas com a Curuaúna. Obrigado pela sua audiência. Vamos, garoto, com a informação, vamos com a notícia. Dois elementos foram presos pela polícia, pai e filho, suspeitos de terem invadido um comércio, e do comércio a suspeita que eles subtraíram R$ 300 mil.
300 mil reais. Pai e filho foram presos, suspeitos de terem praticado essa ação criminosa. O Gilson conversou com o pai e tentou dialogar com o filho, com os dois suspeitos. Vamos ver, coloca no ar, solta. No dia 17 de abril, Antônio Júnior, lá na Plácido de Castro, no bairro da Aparecida, elementos audaciosos entraram em um açougue, onde conseguiram levar 300 mil reais. O certo é que esses elementos já foram encontrados pela Polícia Civil. Eles são os maiores suspeitos no que se diz respeito a essa situação. Eles se encontram aqui na 16ª seccional. O pai e o filho estão envolvidos nessa situação. Conversamos com o pai, que é conhecido como Jaime, e o filho não quis falar nada. O nome dele é Miguel. Tu tem algum envolvimento? Não tem? Nenhuma. Qual é o teu nome completo? Jaime Júlio Lopes Ferreira. Seu Jaime, me diga uma coisa. Eles estão aí lhe acusando, tem suspeita de que está envolvido na situação. Tu estavas aonde nesse período que aconteceu esse fato? Eu estava em casa, eu tenho prova, tenho câmera em casa, filmagem todinha, e qual hora que eu entro, na hora que eu saio. Eles ficam focando em mim, me perturbando. Eu não tenho mais sossego, cara. É uma perturbação demais, cara. Estão focando na pessoa errada, esse pessoal. Eu nem eu, meu filho, não fizemos nada. Agora me diz uma coisa, você já tem passagem pela polícia, não? Nenhuma. E com relação ao teu filho aí, por que que eles estão fazendo toda essa argumentação? Não sei, tem que perguntar pra ele, né, pra mim. Não sabe? Não sei. Chegaram, me prenderam, me abordaram na rua, me trouxeram pra cá e pronto. E hoje tá trabalhando de quê? Eu? Eu trabalho, compro aluga cadeira, pula, compro cavão, pula e... Autônomo? Autônomo. Agora, tu não tem nenhum envolvimento? Nenhuma. Nenhuma, tenho prova em casa, tenho câmera em casa, já mostrei pra ele, mas... Mesma coisa de nada. Estão focando na pessoa errada. Maneiro, qual é o teu nome completo? Não quer falar, não. Tu tem algum envolvimento na situação? Tem, não. Olha, o filho não quis falar. O pai falou, mas o filho não quis falar. O Gilson tentou dialogar com o filho dele, mas ele não quis falar a respeito da suspeita. Estão atribuindo aos dois a suspeita que os dois invadiram o estabelecimento comercial, essa é a suspeita, e subtraíram 300 mil reais. Eu conversei com o delegado Jair. O delegado Jair é o titular da Delegacia de Roubos e Furtos. É o delegado que está presidindo esse inquérito. É o delegado que está comandando as investigações. Ouça bem o que o delegado Jair fala a respeito desse caso aí. Solta na tela. Delegado Jair Assunção, a respeito dos dois elementos que foram presos, suspeitos de terem assaltado o comércio, um açougue. Informações que desse estabelecimento comercial foram subtraídos 300 mil reais. Essa é a suspeita. O delegado Jair, duas semanas nós estivemos aqui no gabinete dele tratando esse assunto. Ele falou que as investigações estavam ocorrendo, acontecendo, e que a qualquer momento os suspeitos poderiam ser presos. Delegado Jair, é um prazer falar com você. E eu te pergunto o seguinte: esses dois caras que foram presos, suspeitos, foram eles que praticaram essa ação criminosa? Isso, nessa primeira fase, né, através de um deferimento por uma representação minha, o juízo deferiu, né, o cumprimento de duas medidas, a primeira de busca e apreensão e, consequentemente, a preventiva dos dois elementos. Com base no que foi apresentado, com as provas, juntamente a cautelares, essa é a primeira fase. E a ideia foi o que? O objetivo, o fim, é prender os executores, os que realmente adentraram a casa da vítima, o estabelecimento comercial do açougue predileto, e executaram, mantiveram a vítima sob a sua custódia, utilizando arma de fogo, e de onde subtraíram o que foi noticiado aqui no cartório da delegacia: 300 mil reais, celulares e relógios. Delegado, você está presidindo o inquérito na condição de presidente do inquérito, de comandante das investigações. Você está convencido que foram esses dois que praticaram essa ação criminosa? Isso, eu gosto sempre de ressaltar, Antônio Júnior, é a natureza do inquérito. O inquérito policial, ele tem duas faces. A primeira, investigatória. Isso aí a gente está acostumado no nosso dia a dia. E a segunda, que não é divulgado, é a preservadora. Nós buscamos preservar a integridade moral daquela pessoa, de não colocar uma pessoa que não tenha relação com o fato dentro de um processo judicial criminal. Ou seja, é a última razão para se colocar dentro de um inquérito criminal. E a razão se faz com provas. Agora, e as medidas que foram deferidas
foram com base em provas levantadas pelos agentes de autoridade. Nós temos aqui na seccional uma equipe boa de trabalho, a equipe de operações, que é chefiada pelo investigador Hélio, juntamente com a equipe dos agentes de autoridade que trabalham aqui comigo, especializada em roubos, né? Nós conseguimos levantar elementos com bases em provas, em vídeos, em depoimentos, relatos de testemunhas e, principalmente, o auto de reconhecimento dos elementos, dos suspeitos que mantiveram e que tiveram contato também com os acusados. Então, as vítimas reconheceram os dois? Reconheceram os dois e foi feito o termo de reconhecimento e foi demonstrado também, né, nas filmagens o modus operandi aplicado para executarem o contrato, o assalto. Inclusive, eu quero ressaltar que o Jaime Júlio, um dos elementos que esteve lá na casa, e o Gabriel também esteve, que é o filho dele, o Jaime Júlio conhece a vítima. O Jaime Júlio é o filho? É o pai. É o pai. É o pai. E o Gabriel é o filho. O Jaime Júlio, o pai do Jaime Júlio, é cliente da vítima, certo? De um açougue que ele tem lá no Mercadão 2000. O pai fazia a compra e o Jaime Júlio ia buscar, uma vez que o pai é deficiente do Jaime Júlio. E com isso ele criou esse vínculo, ele conheceu a rotina do empresário. E é com base em outro vídeo que ele esteve em um outro açougue. E esses dois, né, que executaram o crime, né, estão envolvidos na primeira fase. O inquérito ainda está aberto. Ainda tem mais gente envolvida nessa história? Possivelmente sim, a gente não descarta essa possibilidade. Agora, que o inquérito em si está sob sigilo. Que foi delegado, foi delegado. Inclusive, o pai é o Jaime Júlio. Né? O pai é o Jaime Júlio. Delegado, agora impressionante é os suspeitos, pai e filho, suspeitos de estar envolvidos numa ação criminosa. A gente se depara com determinadas situações do dia a dia dentro de uma sociedade hoje que requer um pouco mais de cuidado, e quando se trata de crimes atinentes ao patrimônio, né, e com um grau de relevância bem acentuado, onde se observa a violência, a grave ameaça, colocar uma família, entendeu? Ao raiar do dia, sobre a mira de uma arma, para subtrair o que ela adquiriu com muito suor e trabalho, acordando cedo, dormindo tarde, buscando um ganho de vida para dar uma vida digna à sua família, fica complicado. A gente tem que buscar e dar uma resposta à altura. A última pergunta, delegado, foi encontrado alguma coisa com esses elementos? Dinheiro? Algum valor foi encontrado? Algum objeto? Isso. Quando se trata desse crime de que o material é fungível, né? Que a gente é infungível, que a gente consegue, o que a gente consegue observar é que pode ser que esteja guardado, pode ser que esteja sido revertido, lavado de outra forma. As investigações continuam, nós vamos manter essas investigações sob sigilo, né? Queremos chegar a outros elementos que financiaram, não só financiaram com o dinheiro, colocaram os dois no local do crime para executar, mas também que financiaram materialmente, aquele apoio material com armas, aquela informação privilegiada, porque um tipo de conduta desse nível não se faz apenas com dois elementos. Alguém tinha informação privilegiada que fez com que desencadeasse toda essa atividade criminosa. Então, tudo sendo descoberto, todos vão para cá? Todos eles. O nosso trabalho é levar ao juízo autoria e materialidade, como consequência, a recuperação. Vitamina C, energia para viver. Mid refresco. São muitos sabores, você pode escolher. Mid refresco, mid, refresco do verão, mid, sabor e diversão, mid, é fácil de gravar, são três letrinhas, vamos todos soletrar, M, I, D, M, de mid refresco. Mid refresco, um produto Ajinomoto, pedidos, distribuidora Durans, 3523-0101. Olha, o comandante do CPR1, Coronel Tomazzo, fala sobre os alunos que estão em formação e também fala sobre a soltura de vários presos beneficiados pela saída temporária para passar o Dia das Mães em casa. Vamos primeiro com o assunto sobre a formação dos alunos aí da Polícia Militar. E depois vem esse segundo assunto aí, a abordagem, o questionamento foi feito pelo Gilson, a matéria dele na tela, coloca no ar.
Polícia Militar Antônio Júnior realizará amanhã às 9 horas, justamente aqui nesta área, onde você está vendo nas imagens do Américo Feitosa, aqui na conhecida Praça da Matriz, onde alunos que ainda estão no curso de formação da Polícia Militar irão ser apresentados à Sociedade Santa Arena. Irão ter a oportunidade de ter o seu estágio, onde eles irão para as ruas participar de toda a movimentação de serviço ostensivo da Polícia Militar, tendo mais aquela aula prática, estando realmente na efetividade, ou seja, na rua, fazendo o seu trabalho, dando segurança à Sociedade Santa Arena. Conversamos com o Coronel Tomás, ele explica sobre essa situação e também traz orientações à Sociedade Santa Arena. Coronel Tomás, com relação ao, inclusive, o curso que está ocorrendo aí para os novos militares, quais as novidades, quais os procedimentos, como é que vai ser o estágio deles, inclusive? Bem, inclusive, convocando a população, que a partir de amanhã a gente vai fazer a apresentação deles para a população. A partir de amanhã eles começam a ter algum contato mais com rua, fazer trabalhos mais de rua. Nós vamos fazer amanhã, possivelmente às 9 horas, na frente da Praça da Matriz, ali no Centro Comercial, em virtude do Dia das Mães também, que está se aproximando, né? E o comércio tem um fluxo muito grande. A gente vai fazer a apresentação dos 134 alunos, futuros soldados da Polícia Militar, que vão ingressar aqui na comunidade da região oeste do estado, né? Na sociedade daqui da região do estado, oeste do estado. Então a gente convida todo mundo, né, para se fazer presente, para ver aí que é essa parte importante, que é a última parte do treinamento deles, que é a parte que eles vão estar trabalhando diretamente com questões de rua, de policiamento ostensivo. Então, um momento para nós altamente diferenciado, porque é a partir desse momento que eles vão começar a ir mais para as ruas agora, fazendo os estágios. Amanhã começa esse momento, exatamente que horas? É 9 horas em frente da igreja da Matriz, ali naquela praça. Nós vamos fazer a apresentação dos 134, vamos formar, colocar eles todos em forma, apresentar para a comunidade, dar uma palavra. Quem puder ir lá, dar uma palavra de incentivo também a gente, o trabalho que a gente está tentando desenvolver aqui para melhorar cada vez mais nossos números, né? É importante porque também é um momento que eles vão ter um contato mais próximo com a comunidade, com o cidadão, né? Então é importantíssimo que quantos mais puderem ir lá se fazer presente, é bom para eles também. Esse novo efetivo de policiais militares, já tem uma quantidade de militares que vão ficar exatamente beneficiando Santarém? Bem, a maioria deles deve ir para os interiores do estado. Haja visto que a gente tem uma pendência muito grande. Manda ele. Demais. Tivemos anteontem um problema em Curuá. Curuá é um município, a gente tem um efetivo muito reduzido lá. A gente precisa aumentar alguns locais desses, até para a própria segurança de alguns policiais que estão trabalhando naqueles locais. E eles vão trabalhar mais nessas comunidades, nesses municípios do interior. Mas, em contrapartida, a gente já fez um planejamento. Alguns policiais mais antigos desses interiores, alguns inclusive que nós mandamos para os interiores para suprir uma carência anterior, né, que existia, muito maior do que existe agora, foram da saída aqui de Santarém para lá. Esses policiais também estarão retornando para Santarém. E, consequentemente, Santarém também haverá um aumento de efetivo, especificamente para cá, para a cidade. Coronel, continuando falando sobre segurança pública, houve detentos que receberam aí a liberdade para poder passar aí esse período do Dia das Mães, né? Vai ter aí 7 dias, eles escolhem qual é o dia que sai. Agora, a quantidade de detentos que saiu é bem expressiva e a sociedade tem que tomar muito cuidado e ficar de olho, principalmente nas suas residências. É, com certeza, né? Mais uma série temporária que existe no ano, agora Dia das Mães. Estão saindo, se não me engano, 166 detentos, né, com essa medida. A gente entende, está previsto em lei, realmente não tem que se discutir, tem que cumprir, mas a gente entende que são medidas que não contribuem com a segurança pública, pelo contrário. A gente recebe semanalmente informações, até da inteligência de outros estados, até vindo de fora. E a gente verifica lá que outros lugares, o preso inclusive trabalha para pagar o que ele come, o que ele usa dentro dos presídios. Aqui a gente não tem isso no Brasil, pelo contrário, se for fazer, muitas entidades, inclusive direitos humanos, vão dizer que é constrangimento, trabalho forçado, etc. Ou seja, e pior ainda, né, em vez de cumprir uma pena ao todo, uma pena normal, aí depois sim, depois de cumprir aquela pena, ele voltar para a sociedade, não. Aqui a gente tem regressão de pena que faz com que, infelizmente, ele saia com menos da metade da pena e esteja na rua. Mas é uma realidade, então a gente orienta a população para se precaver, principalmente nas suas residências, um cuidado a mais.
cuidado à noite, se for sair, deixar sempre o vizinho atento para nos informar, porque nesse período, infelizmente, aumenta o número de arrombamentos. Cuidado também para quem vai para o comércio, vai para as ruas, para evitar a questão do celular nesse período, ficar mostrando muito o celular, que é um objeto de consumo que eles buscam para poder fazer esse roubo, do roubo deles, né, poder trocar por drogas, ou tipo de coisa. Evitar andar com o celular no bolso de trás. Pessoas que viajam, deixam a casa só. Justamente, deixar alguém tomando conta, é um vizinho, um parente que possa ir regularmente lá durante o dia verificar. Qualquer problema a mais, ligar para o 190, que a gente vai estar com reforço nesse período. A Polícia Militar aqui, ela é preparada, é uma das polícias mais bem preparadas do estado. Agora, semana que vem, a gente está conseguindo chegar mais um suporte de munição que a gente vai fazer treinamento de tiro para todos os policiais de novo aqui, é o terceiro ano consecutivo. Então, confie na Polícia Militar que nós vamos dar sempre resposta. IPTU Premiado Santarém 2018. Atualize seu cadastro e pague seu débito com IPTU até o dia 31 de maio e participe do sorteio. Com seu IPTU em dia, você concorre a um carro zero quilômetro e muito mais. Você pode ganhar moto, iPhone, TV, geladeira, bicicleta, fogão e micro-ondas. O sorteio será dia 22 de junho na Praça de Eventos a partir das 17 horas. Você em dia com a nossa cidade e ainda concorrendo a prêmios. Prefeitura de Santarém, cuidando da cidade e das pessoas. Olha, deixa eu falar, meu filho, antes de chamar o maior e melhor supermercado da cidade, eu quero só fazer uma referência a esse comentário aí feito pelo comandante do CPR. É verdade o que ele falou, viu? Em outras nações, preso trabalha para se sustentar. Aqui no Brasil, não. São muitas regalias. Sem contar o Código Penal, as leis do Brasil que acabam facilitando a vida de muitos presos. Como ele colocou aí, colocou de uma forma muito feliz o comandante do CPR, porque ele é comandante do CPR e sabe o que os seus subordinados, os policiais, passam. A polícia vai e prende, não demora muito, o cabra está solto. Ó, essa saída temporária, quantos vão fugir nessa saída temporária? A lei que dá essa condição, a lei que permite isso, é lei, tem que obedecer a lei é essa. Então, nos períodos considerados de festa, nos períodos, nas datas comemorativas, nos períodos de festa, aí os caras saem, aqueles que têm bom comportamento saem, são colocados para fora. Eu nunca generalizo, tem uns aí que vêm, se comportam, voltam, mas tem outros que não se comportam, viram cavalo do cão, além de aprontarem, empinam, somem, desaparecem. Aí é trabalho para a polícia, dor de cabeça para a sociedade, é problema para a sociedade. A sociedade brasileira passa por um momento muito ruim na área da segurança pública, exatamente por causa desse Código Penal e outras colheres de chá que são dadas aí para quem não presta. Uma delas é essa, saída temporária. Como disse, ó, o cara foi preso, então deixa o cara lá cumprir a pena dele. Quando cumprir a pena dele, ele sai. Mas não, aí fica saindo nas datas comemorativas. E o que não falta nesse país são datas comemorativas. O número de feriados que existem no calendário, aí, observe, veja aí os feriados que existem, melhor, no calendário. Aí você vai dizer, realmente, é verdade. E nessas datas, nesses feriados, os caras são colocados para fora. E quem sofre com isso é a sociedade que paga o preço alto. E a recomendação do comandante do CPR é para que a sociedade fique atenta. Por que eu estou fazendo esse comentário, engrossando o calo? Exatamente para pedir a você muito cuidado. Se você vai se ausentar, se você vai sair, vai festejar fora, é o Dia das Mães, cuidado com quem você vai deixar a sua casa aí. Ou melhor, deixe para alguém a sua casa, na responsabilidade de alguém. Não vacile, cuidado, não vá marcar. Não vá exagerar no fato de você ter confiança, exagerar na confiança. Não vou deixar minha casa com ninguém, vou deixar as luzes apagadas para economizar energia. Exagera na confiança, né? Confiança exagerada. Aí esse exagero vai trazer consequências para a sua vida, porque quando você voltar, eu espero que não, mas você corre um sério risco, você fica vulnerável de voltar e encontrar sua casa arrebentada e os seus pertences, terem sido subtraídos, levados pelos vagabundos, que eles vão aí aprontar, não tenha dúvida disso. Nem todos, mas uma boa parte que sai de lá pronta. Tá no ponto da informação, meu filho, deixa eu falar do CR. CR Supermercados, o melhor e maior supermercado da cidade. O maior e melhor supermercado da cidade. E a promoção do Dia das Mães continua no CR Supermercados. Coloca no ar, solta!
Sua mãe merece uma semana inteira com ofertas imperdíveis no CR Supermercados. Coxa e sobrecoxa Friato, R$3,99 o quilo. Carne suína, R$7,99 o quilo. Peito de frango Friato, R$4,99 o quilo. Dia das Mães com economia é no CR. Refrigerante Baré, 2 litros, R$2,99. Salsicha Hot Dog Friato, R$3,99 o quilo. Cerveja Nevada, 350ml, R$1,55. Vem pro CR, o melhor dia das mães é aqui. Olha, são 9 lojas abertas esperando por você. 9 lojas abertas. Vai para o CR Supermercados, o melhor e maior supermercado da cidade. Obrigado aí pela imagem. Eu vou colocar no ar a entrevista que eu fiz com uma senhora que está sendo ameaçada pelo tio do ex-marido dela. Vamos ouvir juntos essa história aí, acompanhar a entrevista? Pode soltar, vai lá. Olha, essa senhora foi agredida, ela está na delegacia, que é providência da polícia. Ela levanta, por gentileza. Olha, desculpa a indiscrição. A senhora tem quantos anos? Se a senhora quiser responder, tudo bem. É, se responder, ótimo. Se quiser, se não quiser responder, não tem problema. Quantos anos a senhora tem? 48 anos. 48 anos. Uma senhora de 48 anos, ela foi agredida pelo tio do ex-marido dela. Quer dizer que o cara agrediu a senhora? Sim. A gente tava conversando, ele... Foi tão tempo em Manaus que eles tiraram ele de mim, né? O cunhado dele tirou ele de mim, o Raimundo Moreira. Tirou o seu marido. É. Aí, foi tão tempo em Manaus, eu fui resolver um problema também lá em Manaus. Passei um mês e pouco em Manaus. Aí eu cheguei, o meu vizinho lá contaram que ele tinha ido lá em casa me procurar sobre um boi que ele tem que me dar, né? Aí fomos jogar um bingo lá numa sede que tem lá. Aí a gente ia passando, ele estava sentado assim. Ele mais um colega dele. Aí ele me chamou, disse que ele queria falar comigo. Aí a gente foi lá, eu e a minha filha. Aí nós fiquemos lá. Eu ainda disse pra ele que tem uma vizinha dele lá, que é a sobrinha dele. Mandou dois garotinhos e chamou a mãe dele, só que não foi a mãe dele que foi, foi o tio dele, o Francisco. E aí? Aí ele chegou lá, ele perguntou com quem ele estava conversando, né? Aí eu disse, ele disse que era comigo. Aí ele só fez empurrar o meu ex, o que eu vivia, né? Empurrou ele, que feriu a perna dele aqui. Ele levantou, quando ele estava me batendo, ele levantou de lá e disse, não bate ela não, hoje estou complicando a minha vida, apenas eu chamei ela aqui pra gente conversar, né? Que quem agrediu a senhora é o tio do seu ex-marido. Foi, o tio. Quem agrediu a senhora exatamente com socos? Que? Deu um soco no rosto? Foi. Agora tá roxo seu rosto, né? Porque eles estão acostumados a me bater. Agora, por que ele tem tanta raiva da senhora? Eu acho por causa do sobrinho dele, que já tiraram ele de mim, né? É. E aí ele ficou... Você não concordava com o relacionamento seu? Era. Com só o marido que a senhora tinha? Era. Só que eu gostava dele, né? E ele disse pra mim. Mas por que ele não gosta da senhora? Razão pela qual? Aí é isso que eu não sei. É isso que eu não sei. A senhora viveu quantos anos com o seu ex-marido? 8 anos. 8 anos, eles nunca concordaram. Não, a mãe dele ia lá, todo tempo lá me batia. O nome como é que é? É, Maria Edilza. A senhora apanhava da mãe do seu ex-marido? Era. Ela batia na senhora? Sim. Hein? Ela batia. A sogra batia na nora? É. Ah, é como já é o nome dela? É... Conhecida como Zelina, o nome dela. Mas... O que aconteceu essa situação? Lá no Lago Grande. No Lago Grande, ela está aqui na delegacia, ela está com a perna ferida. O rosto dela, olha, o ferimento aí no dedo dela. Aqui no rosto é hematoma, ela apanhou do tio do ex-marido dela. E a senhora quer agora providência da polícia. Claro. Eles já bateram muito na senhora. Não é a primeira vez que eles me batem. O filho do meu ex, que eu estava com ele, a filha dele viu o meu rosto, duas vezes roxo. O cunhado dele também viu. E agora a senhora quer providência da polícia? É, eu quero, porque eu tô acostumado, né? Eu quero. A senhora apanhou muito dele? Já. Apanhou muito? Eu não mandava, né? Eu não vinha daqui denunciar ele. E por que a senhora não denunciava? A senhora gostava de apanhar? É porque eu não queria vir mesmo. A gente sem dinheiro, a gente não é nada, né? É. Mas agora... Agora vai dar um basta na história. Vou. Quer providência? Quero, sim. Como é que é o nome do seu ex-marido? É Raimundo Moreira da Silva. E como é que é o nome do tio dele que agrediu a senhora? Francisco Moreira da Silva. É providência. Claro. Olha, eu perguntei a idade dela propositalmente. Uma senhora de 48 anos, baseado nas informações dela. Eu estou falando respaldado nas informações dela. Vocês ouviram a narrativa que ela deu aí. Que ela fez, melhor. A narrativa que ela fez. As informações que ela passou a respeito do sofrimento que ela estava tendo em razão das surras que ela levou. E pelo que ela contou, ela não apanhou só duas, ela não apanhou só três, ela apanhou várias vezes, apanhou de várias pessoas, pelo menos foi o que ela falou aí. Então eu perguntei a idade dela exatamente por essa razão. Que uma senhora de 48 anos passando por uma
por uma situação dessa, por um perrengue desse, apanhando no rosto, levando porrada. E eu perguntei, por que a senhora não veio antes à delegacia? A senhora gosta de apanhar? Claro que ninguém gosta de apanhar, né? Uma pergunta chega até ser absurda. Mas a gente pergunta porque te depara com uma situação dessa, fica ali se questionando, se perguntando. A pessoa está dizendo que está levando porrada, apanhando. E por que não procurou a delegacia? Por que não procurou a polícia? Eu aproveito o gancho para dizer a você que está sofrendo, que está apanhando, que se tornou um guardanapo nas mãos de determinadas pessoas aí, que está levando porrada de manhã, de tarde, de noite. Tem muitas mulheres que estão sofrendo, passando por situações difíceis nas mãos do marido, nas mãos da sogra e vice-versa. Tem sogra que apanha da nora. E são tantas situações. Se você está sofrendo, você não é masoquista. O que é masoquismo? Masoquismo são pessoas que gostam de sofrer. E você não é masoquista. Então procure a polícia, procure a polícia. Se você não tiver como chegar na delegacia ou ficar constrangido, constrangida, sei lá, de repente você está com vergonha, constrangimento, evita, impede melhor que as pessoas façam a denúncia, você vem aqui que a gente vai orientá-la, ensinar os caminhos que você deve seguir exatamente para você ter força, para chegar e denunciar e resolver esse problema na sua vida. Tem tanta gente que apanha calado. Meu Deus, você imagina uma senhora dessa de 48 anos. Eu estou falando baseado no que ela disse aí, hein? Se for verdade tudo isso, é um absurdo, né? 48 anos apanhando e não é pouco, não. Segundo ela, vocês ouviram a narrativa. Meu filho, está no ponto da informação? Vamos falar sobre o Maio Amarelo. Olha, o programa tem essa incumbência, essa responsabilidade de esclarecer, de se colocar à disposição para ajudar as pessoas. E nós ajudamos muitas pessoas, inclusive aquelas que sofrem, aquelas que passam por momentos complicados aí, não tem mais força para reagir, para gritar, para pedir socorro. Nós estamos aqui à sua disposição, meu filho. É só vir que a gente ensina o caminho que você deve seguir exatamente para que você possa solucionar essa questão que está atormentando a sua vida. Olha, Maio Amarelo, aconteceu lá no município de Alenquer, a questão da conscientização do trânsito. São tantos problemas no trânsito de Alenquer e o Maio Amarelo vem exatamente para isso. O mês de maio, a conscientização, o trabalho que está sendo feito em cima dos condutores, dos pedestres, de todos, para que problemas no trânsito pelo menos diminuam. Vamos ver, coloca no Alcab, solta aí. O Departamento de Trânsito do município de Alenquer fazendo uma ação voltada, mobilizando a população em geral para a conscientização no trânsito, para que diminua o índice de acidente em nosso município. Pela manhã, teve uma passeata envolvendo alunos de diversas escolas do município. É muito importante a gente conscientizar as pessoas de que as pessoas têm que ter consciência no trânsito, né? Ótimo, maravilhosa. É preciso que o povo alequerense esteja consciência do que está acontecendo na nossa cidade. Muito acidente. Ah, eu tô achando muito bom estar aqui participando, né? Para mostrar para a população alequerense que a gente tem que ter consciência no trânsito. O final foi no ginásio Otávio Proença de Moraes, contando com várias parcerias e também envolvendo pessoas com familiares vítimas de acidente. A professora Georgiene teve um irmão que foi vítima no trânsito. E isso comove muito, né, professora? Perder alguém que a gente tanto ama por irresponsabilidade de um outro condutor. Exatamente. É muito doloroso a família perder um ente querido. O ente querido fazendo tudo correto no trânsito e uma imprudência tirar a vida de um irmão, de um filho, de um esposo, de um pai. Então, hoje esse dia aqui no DTA é muito importante de Alenquer para conscientizar. Se beber, não dirija, não empine motos, não deixe de usar o capacete, regularize as suas documentações, porque isso tudo faz parte de um movimento para o benefício de todos, não só apenas do DTA. A responsabilidade não é do DTA, a responsabilidade é nossa também. A mensagem para os jovens foi sobre o respeito. Então, quem respeita não empina moto, quem respeita usa capacete, quem respeita atravessa na faixa, quem respeita segue as leis de trânsito, quem respeita bebe e não dirige, se dirige, não bebe, quem respeita vive. Está sendo um sucesso o nosso evento, né? Mas a gente gostaria ainda de deixar um recado para aquelas pessoas que não vieram. Alô pai, alô mãe, essa questão de violência no trânsito, apesar de
acidentes acontecerem nas vias, mas reflete dentro de casa. As vítimas são de dentro das nossas casas. Queria pedir encarecidamente para vocês monitorar mais o passo das crianças. Você que tem adolescente, esses adolescentes que conduzem motocicleta ou outro tipo de veículo, monitore mais, ajude-os mais, porque muitos adolescentes, eles ainda não estão amadurecidos o suficiente para discernir o que é certo e o que é errado no trânsito. E às vezes esses são os fatores que causam os acidentes e, consequentemente, as vítimas fatais no trânsito. Entendeu? É muito dolorido. Aquele testemunho da professora agora há pouco, que o irmão dela fez tudo certo, mas alguém fez errado e acabou vitimando, né? Assassinando o irmão dela. E no trânsito nós somos passíveis a erro, nós somos passíveis a acidente. Eu queria convidar toda a população alenquerense, que agora em junho de 2012, o Departamento de Trânsito, ele vai fazer uma vasta programação comemorando os 10 anos, né, do Departamento de Trânsito de Alenquer. Agora em junho, o Departamento de Alenquer fará 10 anos, é uma década, e a gente vai desenvolver várias ações. Nós ainda estamos sentando para verificar quais são essas ações. Aí já queria contar com o apoio e ajuda de vocês, que têm sido sempre parceiro do Departamento de Trânsito. Gostaríamos também de contar com o apoio da população. Nós vamos definir ainda qual será essa programação no mês de junho, tendo em vista já outras programações que tem Alenquer, como por exemplo a festa de Santo Antônio, mas nós já estamos de antemão já deixando o convite para a cidade inteira, que o Departamento de Trânsito vai desenvolver algumas ações também no mês de junho. Vitamina C, energia para viver. Mid Refresco, são muitos sabores, você pode escolher. Mid Refresco, Mid Refresco do verão, Mid sabor e diversão, Mid é fácil de gravar. São três letrinhas, vamos todos soletrar. M-I-D-M de Mid Refresco. Mid Refresco, um produto Ajinomoto. Pedidos, distribuidora Durães, 3523-0101. Olha, a reportagem foi da Kelly falando sobre o Maio Amarelo. Falei cabe, mas foi a Kelly que fez a reportagem, só fazendo a correção. A Kelly, lá do município de Alenquer, trouxe as informações a respeito do Maio Amarelo. É o trabalho realizado para que as pessoas se conscientizem dos cuidados que elas devem ter no trânsito. São tantos problemas no trânsito, tantas mortes, pessoas sequeladas, pessoas mutiladas. E lá no município de Alenquer esse trabalho foi realizado. Eu espero que as pessoas chamem a responsabilidade para si. A responsabilidade é de cada um, ter o cuidado que é para ser, o cuidado que é para se ter realmente, para evitar que a estatística se eleve, para evitar que a estatística aumente, porque o trânsito mata a barbaridade do Brasil. Agora, cada um é responsável por aquilo que está fazendo. Se você está no carro, meu filho, cuidado, atenção redobrada, não misture bebida alcoólica com direção, evite a alta velocidade. Se você está na moto, use os acessórios, não corra. Não acelere demais aí a motocicleta, preserve a sua vida e a vida de terceiros. Então, cada um é responsável. A união faz a força. Se cada um for consciente, com certeza vai melhorar e melhorar muito. Agora, infelizmente, a imprudência é um dos fatores, a falta de fiscalização, a falta de sinalização. Fiscalização, imprudência são fatores que contribuem para tantas desgraças acontecerem, serem registradas no nosso trânsito, no trânsito do país. Vamos lá, garoto, com a informação. Vamos com a notícia. Tem o quê, meu filho? Luiz Carlos de Moraes. Vamos chamar o Luiz Carlos de Moraes, que traz a informação do São Raimundo, que joga domingo em Santarém. São Raimundo joga contra o Nacional. Coloca no ar. Falando do Pantera, que hoje faz o apronto, é Colosso do Tapajós. A partir das 16 é o horário da partida contra o Nacional de Manaus. André, professor, a equipe correndo bem, o sol é causticante, mas a expectativa é de vitória. Sim, a expectativa é de vitória, sempre tem que ser. O time está bem fisicamente e sabemos que o horário é um pouco exaustivo, mas o time está preparado. Então agora é esperar o momento, convocar o torcedor, que é muito importante, para apoiá-los. Claro, o torcedor tem que estar do nosso lado, principalmente em casa. São dois jogos importantes onde a gente precisa da vitória e com o torcedor do nosso lado, com certeza a gente vai conseguir. Então, a equipe bem fisicamente. O Wendel, que vem do DM, também está bem fisicamente? Não, o Wendel vem de 15 dias parado. Ele estava no DM só tratando, então fisicamente ele não está bem.
E a gente está analisando dia a dia o processo do Wendel para ver se ele tem condição de ir para o jogo. Mas é esperar um bom jogo e quem sabe a vitória. Se Deus quiser, com o apoio da torcida, a gente vai conseguir o nosso resultado. Professor Vladimir de Jesus, um jogo difícil, é uma decisão, mas a expectativa, é claro, é de superação. Decisão, jogo que pode nos aproximar da nossa classificação. E um jogo muito difícil, porque se você perde, você volta à lanterna. Se você ganha, você é líder. A chave muito embolada, uma chave muito próxima, uma equipe da outra. E a gente está muito consciente de que precisa fazer um grande jogo aqui. Mas precisamos aqui contar com o nosso torcedor. Torcedor é quem vai fazer a diferença para a gente ganhar o jogo. Torcedor bem, junto com a gente vence o jogo. Nós precisamos dele. Hoje você faz o apronto e define a onzena, porque está definido, com certeza vai ficar tranquilo. O apronto nos dá aquela proximidade do jogo, nos dá quem está melhor para que a gente possa colocar dentro do campo. É uma preocupação porque tem que substituir o Romário. A gente trabalhou a semana toda muito bem, visando essa substituição. Contamos aí agora com a vinda do Wendel. Se não começar jogando, é um jogador que vai estar na relação, que pode nos ajudar a qualquer momento. E a nossa equipe está cada vez mais forte, melhorando a cada jogo. Isso nos dá a confiança de que nós vamos fazer domingo mais uma vitória. Amanhã ainda faz alguma atividade? Fazemos sim, treinamos amanhã pela manhã no Panterão e depois vamos para a concentração. Concentra direto para o Colosso. Exatamente. O regime de concentração começa 14h. E a partir disso aí, só saímos do hotel para a nossa vitória no domingo. Adelson Branche. Adelson, o torcedor está comprando ingressos, está chegando para adquiri-los. Isso é bom, porque dá um prenúncio de uma boa arrecadação. Verdade. A gente colocou a partir de ontem 1.000 ingressos, um preço de R$15, né? Para que o nosso torcedor possa adquirir logo o seu ingresso, um preço mais acessível, né? E terminou essa tiragem de 1.000, a gente vai voltar ao preço normal de 20, 30. Então, R$15 o torcedor ainda pode adquiri-los aqui na sede social do clube, na lojinha. Agora, sábado e domingo, R$20 e 30. Como eu frisei, né? Acabou essa tiragem de 1.000, aí volta o preço normal de 20, 30. Mas ainda tem desse preço de R$15 que o nosso torcedor possa vir e adquirir logo o mais rápido possível, né? Porque acabou, volta o preço normal. É verdade, agora o torcedor é importante, como frisei ainda há pouco, e que possa incentivar, que é o fundamental para a vitória. Com certeza, nosso torcedor, a gente pede aqui que ele possa comparecer, que ele possa incentivar nosso time, né? Que esse jogo é de suma importância para a gente, sabe que o Nacional vem aqui para tirar os pontos, com certeza, porque lá em Manaus a gente conseguiu uma vitória, uma excelente vitória, diga-se de passagem. Ele vem aqui para fazer a mesma coisa, mas a gente está precavido isso aí, e com certeza, dentro de casa, a gente tem que fazer o dever de casa, né? Fazer um bom jogo e fazer uma boa vitória, se Deus quiser. E você fica conosco a partir das 15. Vamos estar a cabine Lívio, Bruno Pereira, com todas as informações de São Raimundo e Nacional do Amazonas. Fique conosco, você fica bem informado. Você já aprendeu a ser digital para fazer várias coisas. E agora, você vai ser digital até na hora de estudar, com a Unopar Graduação Digital. Graduação Digital é ter aulas na unidade uma vez por semana, com transmissão ao vivo do professor. E estudar online, quando quiser, com o apoio de tutores. A pioneira em EAD está inovando mais uma vez. Unopar Graduação Digital. Você digital até na hora de estudar. Olha, Drogarias Ultra Popular é a empresa que tem revolucionado o mercado. É exatamente isso, revolucionado com as promoções, com os preços baixos. Por essa razão que a Ultra Popular recebeu o título rótulo de farmácia mais barata do Brasil. Os descontos não param, tem todo dia e toda hora. Os descontos não param, todo dia e toda hora tem descontos bons, descontos que vão encher seus olhos da Ultra Popular. Você já visitou a Ultra Popular? São duas lojas, uma no centro da cidade e a outra na Frei Vicente com a Sérgio Rê. E os descontos não param, você vai conferir comigo algumas ofertas imbatíveis.
imbatíveis da Ultra Popular. A fralda Turma da Mônica Veste Fácil, pacote grande somente R$ 25,99. R$ 25,99. É loucura, meu filho. Omeprazol com 28 cápsulas, somente R$ 2,75 na Ultra Popular. Shampoo Johnson & Johnson Baby R$ 7,49. Condicionador Johnson & Johnson Baby R$ 8,99. A carga BAC 3 com 2 unidades, apenas R$ 16,99. Monange Desodorante Aerosol Monange, menor preço da cidade. Duvido quem venda mais barato que a Ultra Popular. Sabe quanto está custando o Monange Desodorante Aerosol lá na Ultra Popular? R$ 4,49, menos que R$ 5. Drogarias Ultra Popular, vende mais porque é mais barato e é mais barato porque vende mais. São 2 endereços, na Travessa 15 de Novembro, fica o primeiro, e o segundo na Sérgio Henrique, esquina com a Frei Vicente, ambas abertas, as 2 lojas abertas, esperando, aguardando pela sua visita por você. Precisou comprar, vai na Ultra Popular. Ok, meu filho, obrigado. Olha, vamos falar sobre a entrega de kits. A Defesa Civil trabalhando, entregando kits às pessoas que tiveram suas casas queimadas, aos ribeirinhos que sofreram muito com a enchente, perderam o que tinham, e a Defesa Civil entregando os kits. O Raimundo Trindade recebeu mais uma vez a equipe do Rota. Acompanhe a reportagem, coloca no ar. Nós estamos aqui na Defesa Civil, Antônio Júnior, mais uma ação, com certeza muito importante para a sociedade santarina. A gente vai conversar com o coordenador da Defesa Civil, que é o R. Trindade, que vai falar sobre os kits que foram entregues, inclusive beneficiou muito a sociedade santarina, pessoas que passaram por momentos difíceis, né? Primeiramente, como é que você avalia esse momento da ação aí da Defesa Civil, beneficiando a sociedade através da Prefeitura? Essa é uma resposta que a Defesa Civil, a nível nacional, estadual e municipal, está dando para a sociedade, para aquelas pessoas que foram atingidas. A partir do decreto que foi baixado pelo nosso gestor, nosso prefeito Nélio Aguiar, e nós conseguimos, a Defesa Civil e o governo municipal conseguiu o apoio do governo federal para que pudesse trazer e beneficiar essas famílias, que é uma preocupação imensa do governo, e para que pudéssemos ter uma alternativa para essas famílias. E a partir do decreto do Baixado, né, nós conseguimos essas doações dos kits. Agora, R. Trindade, com relação às pessoas que poderão receber, qual é o critério para todo esse momento? Não é só do chega e pede, tem todo um critério, todo um procedimento, todo um cadastro. Como é que funciona isso? Primeiro, são aquelas pessoas que foram atingidas diretamente pela enxurrada. Esse decreto aqui, ele é urbano e por enxurrada, somente para famílias urbanas, por enxurrada. Que foram atingidos diretamente. No momento que aconteceu os problemas, a Defesa Civil esteve lá. Nós fizemos um cadastro lá de todo mundo e tal. E em seguida nós repassamos para o CRAS, que é responsável pela área. E esse CRAS, eles fizeram o levantamento de todas as famílias, e são eles que deram para nós em seguida as famílias que realmente têm necessidade de receber essa cesta básica, essas famílias apontadas pelo CRAS. Então já foi feito todo o trabalho e agora nós estamos repassando exatamente para as famílias que foram apontadas. O valor estimado é de quase R$ 481 mil com relação a esses kits que chegaram, tanto para a parte da limpeza, higiene, colchão, os kits que são justamente os alimentos. Foi um valor bastante expressivo, né? Isso, quase R$ 481 mil é o valor dos kits. A compra total é esse o valor. E daqui, esses colchões, parte veio de Minas Gerais, outro vieram do Rio de Janeiro. Aquela parte que ali daquelas outras cestas, elas vieram de Manaus. Então os alimentos vieram de Manaus? Foi. Alimentos, no caso, o kit limpeza, o kit higiene, veio tudo de Manaus.
E essa parte aqui, que é os colchões e os o kit dormitório, eles vieram, parte veio do Rio de Janeiro e parte veio de Minas Gerais. Mas desta vez nós conseguimos que as empresas entregassem aqui em Santarém, que dando menos problema para nós, graças a Deus, veio diretamente para cá para Santarém, algo que anteriormente só poderia receber, o governo teria que ir receber lá em Belém, porque seria uma orientação, receber nas, eles só entregariam até nas capitais. E aí, em seguida, os governos municipais iriam buscar. E era uma outra despesa. E este ano, ainda bem que nós tivemos aqui a sorte de vir diretamente para cá. Foi uma negociação feita lá no Senad, com os técnicos do Senad e as empresas. E eles conseguiram viabilizar essa situação para nós. Olha, então, tá aí os kits que foram entregues para as pessoas que sofreram em consequência das chuvas fortes, que perderam seus bens em razão da enxurrada. Enxurrada que invadiu várias casas nesse período do inverno. Maio, o inverno teve um período que ele se intensificou, né? As chuvas se intensificaram, chuvas torrenciais, a enxurrada invadindo residências, invadindo casas. Então, essa doação foi específica para as pessoas que perderam os seus bens em razão, consequência das chuvas fortes e das águas que invadiram as residências, as casas, a enxurrada. Acabou comprometendo eletrodomésticos e outras coisas mais. E essas pessoas receberam cada uma um kit. Foi feito o levantamento, foi mais ou menos isso que o Raimundo Trindade explicou. Foi feito o levantamento e agora os kits chegaram e foram entregues a essas respectivas pessoas que passaram por esses momentos complicados, difíceis. Imagina você perder tudo em razão das chuvas, da enxurrada que invade as casas, mas elas foram beneficiadas com a entrega desses kits. E nós fizemos o registro, né? No momento que as pessoas passaram pela situação complicada, nós mostramos e cobramos. E agora os kits chegaram e nós mostramos também exatamente o fruto do trabalho realizado para que essas pessoas fossem beneficiadas com a entrega desses kits. Vamos lá, deixa eu falar sobre a cadeira de rodas que eu pedi. Duas pessoas doaram cadeiras de rodas. Eu pedi uma, foram feitas duas doações. Inclusive, uma é da cidade de Alenquer. A Rosângela Santos, da cidade de Alenquer. Rosângela, obrigado por ter doado uma cadeira de rodas, hein? E também quem doou a cadeira de rodas, a outra cadeira de rodas foi o Vanderlei, que mora na São Sebastião. Uma das cadeiras que nós recebemos, ela já foi entregue para o senhor Messias Rodrigues Aguiar, que tem 80 anos e que realmente estava necessitado, precisando. Eu quero agradecer as pessoas que doaram cadeira de rodas, tanto a pessoa de Alenquer, como a Rosângela Santos, como o Vanderlei aqui de Santarém, que se propôs a doar, que realmente ficou sensibilizado com a história do senhor que estava precisando, contada por nós aqui. Obrigado a vocês. Vamos lá, meu filho, com a informação. O cidadão que teve a motocicleta furtada da garagem da casa da namorada. Ele foi para a casa da namorada, deixou a moto na garagem e foi para dentro da casa com a namorada. Quando ele sai da casa para pegar a moto, só um lugar. Já tinha sido levada. Coloca a reportagem na tela. Eu fiz a matéria. Solta. Olha, esse rapaz foi vítima dos ladrões de motocicleta. Levaram a motocicleta dele. Levaram a moto dele. Qual é a marca da tua moto? É uma Bros 125 azul 2005. Bros 125 azul 2005. Isso. Qual é o modelo? O modelo é Bros, a marca é Honda, né? Isso, é 2005. De onde levaram a tua moto? Lá do Mari, na casa da minha namorada. Você foi namorar? Isso. Tinha o hábito de deixar a moto estacionada. Uhum. De onde eles levaram? Exatamente. Você colocava exatamente em frente à casa da tua namorada? Não, dentro da garagem. Dentro da garagem? Foi. Os caras foram buscar dentro da garagem? Foi. Olha a ousadia dos vagabundos, foram buscar a moto desse rapaz dentro da garagem. E você não ouviu nada? Não. Eles levaram por volta de que horas? Foi uma hora. Uma hora da tarde? Não, uma hora da madrugada. Uma hora da madrugada. Ele estava na casa da namorada, uma da madrugada, deixou na garagem. Você tinha o costume de deixar na garagem? Sim. Você nunca imaginou que fosse passar por isso? Não. Nunca imaginou que os bandidos fossem ser ousados a ponto de buscar tua moto dentro da garagem? Não, não. Aí quando você sai da casa da namorada para voltar para tua casa, chega na garagem, só o lugar da moto? Só o lugar da moto. É indignante, né? Com certeza. Já tá paga essa moto? Tá paga. Tá quitadinha? Tá no meu nome. Quais os detalhes que ela tem que as pessoas podem reconhecer para te ajudarem a localizar essa moto? Tem algum detalhe que você fez lá que chama atenção, que atrai atenção? Tem, ela tá toda equipada com guidon ox, tá com o aro da Tornado. O aro tá preto e ela é azul, é cor predominante, né?
ela tá branca. Será que os vagabundos... branca. Ela tá uma parte branca? Isso. Ela tem uma parte branca? Tem. Será que os vagabundos já estavam de olho, já estavam monitorando você? Eu acho que sim, já tinham visto já, com certeza. Como é teu nome? Aurélio Vinícius. Qual é o telefone para contato? 991-89-3650. Aí, sem variedades, em casa, na escola ou no escritório. Para a sua casa, geladeiras e freezer, central de ar, guarda-roupas, estofados, cozinhas e eletrodomésticos. Para seu escritório, móveis, cadeiras, estantes e armários de aço das melhores marcas. Para a sua escola, mochilas, lancheiras, material escolar, cadernos e toda a linha da Faber-Castell. Aí, sem variedades, a maior loja de variedades de Santarém. O ano todo, com promoções e entrega rápida. Em até 10 vezes sem juros, no cartão de crédito e BNDES. Olha, um abraço para você, tenha um ótimo final de semana. Segunda-feira eu tô de volta, se Deus quiser, tá bom? Um abraço de coração e a gente se vê na segunda. Que Deus abençoe. Valeu, vamos pegar o Bangerê, meu filho. Vamos nessa? Bora então, vamos lá. Valeu, tchau, pessoal. Organizações, Nivaldo Pereira. Embarcação sem autorização para navegar.